Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Carlos e o vídeo de hoje é uma coisa que está sendo pedida há muito, muito tempo por vocês. O mod Trader Plus. Eu também já tinha feito aqui no canal o vídeo da Trader Comum. Se você vier aqui no nosso canal, clicar em vídeos, descer aqui, você vai ver a aula ensinando como fazer a Trader do Dr. Jones, né? Tá aqui, então assim, se você tá caindo de paraquedas aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo, obrigado, não deixa de curtir, de compartilhar se você gostar do vídeo, se inscreve aqui, você vai ver também que a gente também faz servidores, né? Se você, mesmo vendo nossos vídeos, aprendendo aqui, você não tem tempo, não tem paciência e quiser um servidor pronto, eu faço para vocês, né? A gente chega num custo legal que seja. Que você consiga pagar, dividir no cartão, se for o caso, a gente faz para vocês, personaliza servidores, né? Personaliza suas trades, corrige se você tiver algum servidor com erro, a gente também faz isso. E para fazer isso é muito fácil. Você entra aqui no nosso Discord, o link está aqui na descrição do vídeo, e abre um ticket. Vem aqui, acha a parte de ticket, ó, cria um ticket e fala: Ah, Carlos, eu quero um servidor, eu quero que você faça para mim meu servidor, eu quero que você personalize as minhas trades, eu quero que você me ajude a corrigir meu servidor. Abre um ticket aqui, conta o seu problema e conta o que você quer que a gente chega numa solução, tá bom? Se você tiver dúvida com alguma coisa, aqui no nosso Discord tem uma abinha assim, chamada Problema-Solução. Cria aqui uma nova postagem. Primeiro, pesquisa aqui. Né? Às vezes o seu problema já está aqui, o que você tem e já foi resolvido. Né? Muita gente se ajuda aqui, ó. Tem 72 comentários nesse tópico aqui, tem 18 nesse, tem 10 nesse. Então, assim, tem 22 nesse daqui, né? 51 nesse daqui. Então, a galera se ajuda muito. Se você tiver alguma dúvida, coloca aqui. Eu também, quando dá, eu tô vindo aqui ajudando, respondendo, tá? Vem aqui no Fala Comigo também, coloca sua dúvida, ó. A galera tá. Esse vídeo de hoje, né, da Trader Plus, todo dia alguém pergunta. Ontem o Ozzy perguntou se estava fazendo, quando é que eu ia fazer o vídeo da Trader Plus. Hoje já teve um rapaz aqui, ó, que perguntou, e aí eu já respondi, né, que eu tô gravando, tô fazendo. Então, galera. Muito obrigado, nós somos já 1.160, hoje é dia 21 de dezembro de 2023, já são 1.160 membros aqui nesse Discord, a maioria de donos de servidores, de pessoas que entraram nesse mundo com alguma experiência ou que já não tem experiência nenhuma e está entrando agora, está conhecendo agora. Então a gente tem uma galera que ajuda os parceiros aqui de modders, tem a galera do Origem Z também que está aqui, que são parceiros nossos. Então, se você está com alguma dúvida, se você está com algum problema, vem aqui e conversa com a gente que a gente faz, tá? Que a gente ajuda você a resolver. Então, vamos lá. Fora isso, a gente tem muitos, muitos vídeos aqui de que você consegue aprender seu servidor do zero. Customizar roupinha, mochila, botar monstro no servidor na mouse, como configurar o Survivor Missions. A gente tem muita coisa aqui, como fazer as marcações no mapa, como fazer aquela lista de prioridade, né, pro player não encarar a fila, ou encarar uma fila menor. Se o seu player, toda vez que um player entra, ele é quicado ou é bugado, a gente tem vídeo aqui ensinando a resolver isso, fazer sua load screen, controlar o clima. Então, como spawnar loot em construções novas, como dar wipe no seu servidor da maneira certa, a gente tem aqui tudo, como personalizar o seu servidor, como o meu é da Nitrado, tem aqui o guia completo para você fazer as coisas na Nitrado, né? Então, o vídeo mais importante para mim no meu canal, o mais importante de todos é esse aqui, ó. Como você configura os seus mods e os seus types da maneira correta, da maneira profissional, para o seu servidor crashar menos, para o seu servidor ficar otimizado. Então, se você está começando agora, eu comecei agora, caí de paraquedas no seu vídeo, minha primeira vez é esse, cara, vai assistir esse vídeo aqui, ó. Não é longo, é um vídeo curtinho, tá? Que você consegue aprender a entender como funciona esse sistema. Igual, eu quero balancear minha economia. A gente tem esse aqui, ó. Esse aqui eu explico item a item dos types, o que é cada coisa dele. Então, assiste esse primeiro, depois você assiste esse aqui, que você vai ter o seu servidor no caminho certo. Você já vai começar no caminho certo. Ah, Carlos, meus carros desaparecem, como é que eu faço? Aqui, ó, tem um videozinho disso. Ah, eu quero a quantidade de loot, não sei o que, que os zumbis spawnam, não sei o que. Tá aqui, ó.
Entendeu? Ah, eu quero que o meu player spawne com uma roupa personalizada, ou tenha VIPs. Aqui, ó, a gente tem vídeo de tudo. Então, dá uma pesquisadinha aqui no meu canal, antes de qualquer coisa, dá uma pesquisada. E outra coisa, ah, Codilock, quantos Codilocks, não sei o quê, assiste esse vídeo aqui. Ah, eu quero que tenha airdrop, tá aqui, ó. Meu servidor tem PVP com área, PVE com área PVP, tá aqui, ó. Então, assiste isso, que você vai ter vai ser encaminhado de uma maneira muito melhor para o seu servidor ficar cada vez melhor, né? E mais uma vez, se você, mesmo assim você fala, pá, cara, legal, muito legal, mas eu quero pagar para alguém fazer, abre um ticket aqui no meu Discord. Pode ir lá direto, abre um ticket, manda lá que a gente conversa, tá bom? Sem mais demoras, então, vamos ao vídeo de hoje, explicando sobre a 3D Plus. Bom, eu fiz um servidorzinho aqui pelo sistema de batch, né, um sistema normal de batch. Então, ah, como é isso? Ah, é o mais simples possível para você ter um servidor na sua máquina que eu aconselho. Ah, Carlos, eu vou ser dono de servidor e tudo. Então, sempre tenha um servidorzinho desse na sua máquina. Mesmo que você alugue uma host, que você alugue uma coisa, ah, o meu é na Nitrado, o meu é na Flamehost, o meu é não sei aonde, ou até na minha host, eu tenho uma host também. Então, se você quiser alugar e essa minha host tem a vantagem de eu estar supervisionando, ou seja, eu vou estar dando uma olhada, sempre que tiver algum problema, cara, você está com algum problema, não sei o quê, eu posso olhar para vocês. Se quiser, até a gente faz um plano mensal aí de ajuda, ou seja, qualquer bug que tiver, qualquer problema, eu vou lá e resolvo. Entra aqui no nosso Discord, tem aqui, ó, preço host. Clica aqui, você vai saber o preço da nossa host e a gente vai poder resolver isso direitinho, tá? Mas vamos lá, esse aqui é o jeito mais fácil de você ter um servidor, mesmo que você tenha host em outro lugar, você tenha seu servidor está na Nitrado ou qualquer lugar, tenha uma cópia exata do seu servidor na sua casa, para você, antes de botar no ar, testar na sua máquina. Ah, eu quero testar como faz, eu quero fazer um servidor, e esse servidor tem que. Eu queria saber como é que vai funcionar antes de eu botar lá, né, porque testar alguma coisa com o servidor já em movimento com o player é muito ruim para o player. E o player fica com raiva e sai. Então testa sempre na sua máquina, testa sempre no seu servidor local. É isso aqui, ó. Segue esse vídeo aqui, porque aí você vai ter o servidor montadinho, a cópia do que está no ar na sua casa. E aí você faz as alterações, faz as configurações, monta tudo que tiver que montar. Depois que vier 100% funcional, você implementa no servidor que está rodando, num restart, pronto. Só avisando no Discord, galera, isso aí, não sei o que, blá, blá, blá. Manda bala. Se você precisar fazer Discord, se você precisar fazer alguma coisa do gênero, a gente também faz. Chama aqui no privado que a gente encaminha você certinho. A gente tem uma equipe muito boa aqui que faz isso tudo, decoração, Discord, o que você precisar é só me chamar. Abre um ticket aqui no nosso Discord, o link tá aqui na descrição do vídeo, e aí a gente pode mandar bala, tá bom? Então vamos lá. Instalado o mod, eu não vou ensinar como instalar porque já está ali. Vamos entrar no servidor e vamos, antes de entrar no servidor, né, descobrir aqui na parte do Profiles do Trader Plus, bom, só um adendo que falei que não ia ensinar a instalar, mas assim que você instalou o mod do Trader Plus, assim que você instalou, botou lá a pastinha, jogou aqui dentro da pasta aqui, você vai abrir o modzinho e tem uma pastinha chamada Server Profile. Você vai copiar essa pastinha aqui e vai jogar dentro do Profiles do seu servidor, ou do Config se for na Nitrado, ou do Instance se for na Flamehost. Você vai jogar lá dentro e vai colar esse arquivo aqui. Então ele vai ter essas pastinhas de configuração. Você vai abrir aqui, ó, a pasta que você vai trabalhar é essa aqui, ó, Trader Plus Config. E aí, ó, primeiro arquivo, Trader Plus General Config. Nele você vai descer aqui, ó, e vai vir aqui no primeiro lugar, onde está escrito Traders e D0, você vai pegar essa localização aqui, ó. Por quê, Carlos? Porque essa localização é exatamente onde fica a Trader Default, a Trader básica que esse mod faz. Ele já deixa uma pré-configurada, tá vendo ali, ó, tem uns NPCs ali. Ele já deixa pré-configurada uma trader nessa região. Onde fica essa região? Fica aqui em cima, ó, em Novodmitrovsk, nessa praça aqui em cima, ó. Tem um hospital, tem a delegacia de polícia e tem uma bica d'água aqui. É nessa praça aqui, que é essa praça que a gente está aqui, ó. Essa praça aqui é a praça que fica a Trader Default do Trader Plus. É onde ele fez a
a demonstração dele, né? Então vamos lá. O que, que a gente tem aqui nessa demonstração? A gente tem aqui um NPC, deixa eu tirar isso aqui. E quando você abre, o que, que vende aqui? Esse aqui é o trader de roupa, ó. Clothes Trader, é o John. Ele deu o nome de John. Como é que eu sei isso, cara? Olha lá, ó. Tá aqui, ó. Kevin. Trader Plus. John. Ó, Clothes Trader. Clothes Trader. John. Ele deu o nome. Você pode dar o nome se você quiser. E a localização é essa. Então, aqui nessa trader, ele colocou as roupas. Olha que bonitinho que é esse mod. Né? Você clica no capacete, no item, ó. Você pode rodar ele aqui, né? Você escolhe a quantidade, se você vai vender, né? Você vê no seu inventário aqui o que você tem para vender, os seus veículos, essa trade tem um sistema de licença, só um player com aquela licença tal pode comprar naquela trade, ou seja, quando você abrir o arquivo da trade, ó, de licença. Eu vou ensinar vocês a mexerem isso tudo hoje. Cadê? Plus price. Cadê? Tá aqui, tô cego. Velho é cego, tem jeito. Esse aqui você configura os price, os preços, né, das coisas. O IDs, ó. Qual é o ID? Aqui você vai colocar qual que é a licença, né, permitida. Eu quero que... Vamos achar aqui o dos carros. Veículo. Ah, tá aqui, ó. Veículo. Você bota uma licença, qual que é aqui? A licença de carros, né? Ou seja, não, vai ser assim. Carros. Oh, meu Deus! Ó. Esse é o jeito correto. Ó, então aqui tá a licença de carros, né? Só quem tiver essa licença que vai poder comprar nessa categoria. Você pode fazer um dinheiro diferenciado, né? Aqui em cima, aqui na Trader General Config, você regula quais os dinheiros são aceitos. Ó, aqui está Trader Plus Money Hubble, vai até 5 mil, mas aí, ó, tem o Money Hubble, aqui também tem euro, aqui também tem dólar, né? Não tem aqui para cima porque a nota máxima de dólar é 100, aqui o euro vai até 500, e aí por aí vai, né? Então, você pode configurar múltiplos dinheiros, né, para trabalhar com a sua trade e selecionar em cada categoria diferenciada. Não, aqui só aceita euro, aqui aceita todos os dinheiros, aqui aceita, entendeu? Você pode vir aqui e falar, eu quero que no carro só aceite esse dinheiro aqui, né? Aí você vai lá no carro e bota, não, esse aqui é só esse dinheiro, então não vai aceitar outro dinheiro, só esse. Mas eu quero que onde que tá comida? Aqui, ó. Comida e remédio. Comida e remédio vai aceitar todos os dinheiros. Então, vem aqui na 1 aqui, ó. Que é o que tem todos os dinheiros. E aí, comida e remédio. Tá aqui, ó. Currency accepted. Todos os dinheiros. Então, aqui não precisa de licença. Aqui também não. Arma precisa de licença. Então, você pode configurar cada trade independente do que... independente das outras. Entendeu? E aí você configura a licença, acho que aqui no Trader Plus geral, aqui, ó, você, ó, car license, eu não quero car license, eu quero carros. Eu quero, essa aqui é de admin, ou seja, o administrador tem direito a mexer em todas. Eu quero outro tipo de licença, essa daqui pra, sei lá, vendedor. Então o vendedor vai ter um certo tipo de categoria que só o vendedor vai ter acesso. Então você bota um NPC que só VIPs. Esse aqui é VIPs. Então você bota um NPC lá que só quem tiver a licença de VIP pode comprar as coisas lá. Aí você coloca tudo a um centavo, a um dólar, né? Um Hubble, um euro. E ele o VIP que deu o donate pro seu servidor, só ele que vai conseguir acessar aquela trade lá. Então você coloca lá e só ele vai acessar. Então... você pode criar inúmeros tipos de licenças para inúmeros tipos de coisa que vai... certos tipos de player que vão poder trabalhar com aquilo. Entendeu? É muito legal. Essa trade te dá muitas opções de você poder trabalhar com ela da maneira, de maneira diferenciada, né? De você diferenciar
ela das outras, né? Das trades comuns, né? É muito legal. É muito, muito legal esse tipo de trade. Mas vamos lá, vamos começar do início. O início é a gente pegar essas coordenadas aqui, né? Para a gente poder descobrir aonde que fica a nossa trade. A gente já descobriu o que é aqui. Esse aqui está vendendo isso. Ó, ele tem até um sistema de banco próprio nessa trade, né? Então você não precisa nem de mod de banco para poder instalar. Você pode transferir de player para player. O ID aqui é o seu Steam ID, né? Então você pode depositar, tirar dinheiro e tudo, etc, etc. Eu tenho na conta zero e comigo 67 milhões. Então eu vou botar aqui 7 milhões, 454.392 depositar na minha conta. Oh. Ah, legal, aqui ó, tá dizendo que passou do limite. Então eu não configurei minha conta ainda. Então vamos lá, cadê aqui ó, Banking Config. Ó. A gente tem que configurar o máximo dinheiro. 1, 2, 3. Botei aqui 1 milhão, posso botar aqui 9 milhões, sei lá. Ah, o player vai começar com quanto de dinheiro? Nesse arquivo aqui, ó, Trader Plus Bank Config, você configura toda o negócio do banco. Ele precisa de do cartão de crédito para fazer qualquer transação? 1 é sim, 0 é não. A gente vai botar não aqui, por exemplo. Quanto que é a taxa, quantos por cento pro player vai ser cobrado a cada vez que ele fizer uma transação? É banco, gente, banco cobra a taxa mesmo. Você pode botar 0. Ou você pode botar alguma taxa. Toda vez que o cara usar o banco, vai gastar alguma coisa. Ele vai começar com quanto de dinheiro? Ah, vai começar com 50k. Ah, vai começar com 5k. Vai começar com 1000. Então você escolhe aqui com quanto esse player vai começar no seu servidor de dinheiro. Ah, não vai começar com nada, você bota zero. Qual é o dinheiro aceito no banco? Mesma coisa, você vai lá no de baixo aqui, ó. Ah, eu quero que ele aceite todos os dinheiros. Eu quero que ele aceite uma moeda só. Você vem aqui e configura. No caso aqui, eu vou querer que o banco aceite todos os dinheiros que tem no servidor, tá? São esses aí, ó. Esse é o jeito de configurar. Ah, ele tá aceitando todos os dinheiros. Ah, tá em inglês aqui a mensagem. Eu venho aqui, você pode traduzir, ó. Copia aqui, abre o Google, bota no tradutor, cola aqui e cola lá. Copia a próxima, Ctrl C, cola aqui e cola lá. Ou seja, já está traduzido, o valor foi enviado com sucesso para a conta de destino. A conta de destino não existe quando o cara digita um valor errado. Salvou, pronto, a gente sabe que... Ah, log de banco. Deixa no 1, você ter o log dos bancos, tá? De tudo que for movimentado. Ah, como é que a gente configurou aqui? O player vai começar, nesse caso aqui, com 10 mil. 9 milhões é o dinheiro máximo que ele pode ter na conta. E os dinheiros, as notas que são aceitas é esse aqui. As mensagens de quando ele consegue fazer uma transação direita, sem erro. E aqui uma mensagem quando ele digita o número errado. Ok? Tá configuradinho aqui o banco. Da trade. Para isso funcionar, para isso valer e tá valendo, eu tenho que restartar o servidor. Não tem outro jeito, tá? A gente viu ali que eu não consegui transferir, então se eu quiser que transfira, eu restarto o servidor, essas opções vão estar valendo. Mas vamos mostrar aqui o resto primeiro. Bom, o que é isso aqui, ó? Eles foram tão preguiçosos que eles botaram 3 NPCs e o cara aqui que vende comida, a mulher que vende comida, a Maria, é uma placa. Ó, comida empacotada, carne, partes de animal, bebidas, equipamentos médicos, suprimentos médicos e medicações. Então, tá tudo separadinho aqui por categoria. E eles escolheram uma placa, mas você pode botar um NPC sem problema, tá? Vamos lá. O vendedor de carro, como é? Outra placa. Então, ó, de carro e de partes de carro. É tudo bonitinho demais essa trade, cara. É muito legalzinho, ó. Você consegue rodar o item, você consegue ver as coisas direitinho. Ah, vamos comprar um carro aqui, por exemplo. Vamos comprar um ADA. O ADA mais comum. Ó. Comprar. Fez o barulhinho. E foi pra onde o carro? Ó, pra onde tá esse carro? Pra algum lugar? Vamos subir aqui, ó. Pra algum lugar perto? Não. Pra lugar nenhum. Onde que você pega esse carro? Tem alguns tipos, alguns jeitos diferentes. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Na configuração básica do servidor, tá aqui no cara da garagem, ó. Ó lá, o garage menu.
É a garagem virtual deles. Olha o carro aqui. Então eu clico nele e boto Get Veículo. Ele vai aparecer ali, ó. Tcharam! Olha o carro aí. Ele já vem completinho, direitinho, mas ele vem sem... Puxa, o carro tá funcionando aqui? Ah, que legal! Ah, que legal! Muito bem, isso é da nova atualização do Desia. Eu não tinha testado ainda. Legal, pela primeira vez eu vi funcionar. Tem um lugar certo, então, de empurrar. Não é igual aquele Flip Transport, né? Que você empurra de qualquer posição. Esse aqui só empurra pra frente e pra trás. Ah, legal. Tá. Ah, vocês vão ver que o carro tá aberto. Não tem chave, não tem nada. Mas esse mod tem uma coisa muito legal chamada Car Lock. Ó, Car Lock. Ele tem duas coisas muito legais. Que é esse Code Lock pra carro. E tem a Trader... Cadê? Trader Plus Wrench. Que é essa ferramentinha aqui pra empacotar o carro. Vamos por partes. Vamos colocar aqui o Car Lock nele, ó. Attach Car Lock, você bota ele na mão e ataxa o carro nele, ataxa o Code Lock nele, na verdade. Ele tá fazendo a animaçãozinha aqui, leva um tempo para ele colocar. Vamos lá. E ele vai pedir uma senha, são 8 dígitos numéricos. Vou colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Uma vez colocado, ó, o carro fica trancado, ó. Você vê que ele não tá... A opção de abrir. Aí você tem que destrancar. Olha o barulhinho, que legal. Barulhinho de alarme. Então agora o carro está aberto direitinho. E você consegue, sem o Car Lock, você não consegue guardar o carro aqui de volta. Não tem jeito. Tá? Se o carro não estiver dentro de uma área certa, vocês viram, eu empurrei o carro. Não aparece a opção de guardar. Vamos entrar aqui. Vamos ligar o carro. E vamos voltar com ele aqui pro lugar que ele tava. Era mais ou menos aqui assim, tá? E vamos sair. Deixa eu ver se ele só funciona com o carro trancado. Vamos ver, ó. Não. Tá aqui, ó. Store veículo. O carro sumiu. E ele voltou pra cá, ficou verdinho, ó. Tá? Se eu quiser vender o carro, como eu faço? O carro tem que estar aqui dentro. Aí você vai no vendedor de carro. No NPC ou na plaquinha do vendedor de carro que você foi. Clica aqui, ó, em veículo. Clica no veículo que você tem e vender, ó. Barulhinho de moeda. Foi vendido. Eu não tenho mais o carro. Se eu clicar aqui no meu carro, eu não tenho mais nada. Tá? Ah, qual é o outro jeito, Carlos? Vamos comprar o carro de novo aqui, ó. Vamos comprar agora um azul. Pronto. Comprei o carro. E vamos pegar ele aqui. Ele vai vir pra cá. Vamos colocar o Car Lock nele. Car Lock. Muito bem. Vamos atachar o Car Lock nele. Pra ele poder ficar usável aonde a gente precisa... É, que eu vou mostrar outra ferramenta que a gente tem aqui. Vou botar a mesma senha. Pronto. Que arma, rapaz, que nada. Ok, tá atachado. Destrancado, beleza. Vamos pegar aqui a Trader Plus Wrench, que chama Car Pack Wrench. Você pode botar isso na Trade pra vender. E aí tem essa opção aqui, ó, de Lock Car ou de Pack Veículo. Olha só, vamos usar o Pack Veículo. Ele vai fazer essa animação. Demorada pra delícia. O que, que ele vai fazer? Ele vai pegar o carro e transformar ele num ticket, num papelzinho que você vai guardar no seu inventário. Não, olha que legal. O carro desapareceu, mas ele tá onde? Ele tá aqui, ó. Esse aqui é o carro. Ó, carro recibo. Ó, pronto. Guarda ele no meu inventário. Pronto, tô com meu carro no bolso. Vou com ele pra onde eu quiser. Ah, Carlos, isso é muito legal, porque quando você empacota o carro, você transforma ele, ele para de pesar o servidor. Ou seja, uma vez que o carro virou papel, ele vai deixar o servidor muito mais leve, vai rodar muito com o FPS muito melhor, porque o carro vai se transformar num papel.
Isso é uma vantagem? É uma ótima vantagem. Se você tiver um servidor com essa função, que o cara tem esse direito de fazer isso. Mas para a maioria dos donos de servidores que eu monto, essa opção fica restrita somente aqui na trade. Ou seja, enquanto o cara está dentro da safe zone da trade, ele consegue tirar e colocar o carro. Depois que ele sai para fora da safe zone, ele não tem mais essa opção de transformar o carro num papelzinho. Por quê? Porque seria muita sacanagem, né, assim, numa lore normal de um jogo, você pegar o teu carro, você transforma ele num papelzinho, aí vai lá para uma ilha deserta, uma ilha lá que tem um King of the Hill, ou um airdrop, ou um evento lá que dropa muito loot. Por exemplo, você comprou um caminhão, você chega lá naquela ilha lá, diz, ah, tem um evento que dropa aqui na Ilha da Prisão, né? E não dá para chegar de carro lá, não tem ponte, o cara tem que ir nadando. O cara vai nadando, aí chegou lá na Ilha da Prisão, sei lá, dropou um monte de loot, um monte de coisa lá num King of the Hill, num COT, num airdrop, ou em alguma coisa lá que... um evento que tava rolando, dropou um monte de loot. Eu chego lá, pego o meu caminhão, puf, jogo ele no chão, encho ele de loot, pego o caminhão de novo, viro um pacotinho, boto no bolso, aí nado, atravesso na nado toda essa parte aqui, e aí dropo o caminhão aqui de volta, puf, e dirijo direitinho. Ou seja, é roubado, né? Não faz sentido para um jogo normal, assim. Claro que tem muito servidor que usa isso, e é legal. Você é dono do seu servidor, você faz do jeito que você quiser. Mas numa lore normal de servidor, isso não é justo, né? Não é legal você fazer isso. Então, tem muitos donos de servidor, a maioria, a grande maioria dos que estão hospedados aqui comigo, ou que eu já montei, essa opção só é funcional aqui dentro da trade. Porque aí eu acho justo. O cara, sei lá, o cara foi lá no evento e pegou as coisas todas, aí fez esse transporte da ilha, né? Ou seja, deixou o caminhãozinho dele trancado aqui, veio pra cá, aí teve que fazer 10 viagens, nadando, não sei o quê, pegou o loot todo, jogou no caminhão, aí sim, dirigiu até chegar na trade, ele vem aqui na trade com os loots, vende tudo, ou chega na base dele e guarda tudo, aí sim, depois que ele chega lá, ele vem aqui pra trade, pega a chavezinha dele, puf, transforma o carro num ticket, bota no inventário dele e desloga. Porque se tiver alguma merda no servidor, alguma coisa assim, ou nenhum player pode chegar lá e atirar e destruir o carro dele, né? Pronto, tá guardadinho no bolso, o servidor tá leve, aí é legal. Aí é uma coisa legal de se fazer. Fora isso, né, ou seja, o cara só tem essa opção de funcionar dentro da safe. Dentro da safe área, dentro de uma trade. Aí é legal, né, de você manter. Fora isso, não. Assim, é o meu pensamento e é o pensamento da grande parte dos donos de servidores. Né? Então mas você tem essa opção. Você tem a opção de fazer isso funcionar. Ó, aqui em cima. Aqui, ó. Você pode usar a garagem para transformar, para vender os carros, né? Aqui. Enable. Aqui, ó. O recibo funciona só na trade? O papelzinho funciona só na trade? Sim. Você deixa um, é sim. Deixa zero, funciona em qualquer lugar do servidor. Né? Ah, o recibo salva o code lock, a tranca? Sim. O recibo salva os attachments do carro? Sim. O recibo salva o loot do carro? A carga do carro? Sim. Agora eu vou mostrar para vocês qual um dos bugs que essa trade tem. Eu vou mostrar para vocês aqui agora. A gente pega o carro aqui. Vamos jogar o carro. Ó. Vamos pegar a opção de pegar o papelzinho e jogar. Tadã! O carro se transformou, virou o carro normal. Esse é um jeito de montar o carro. Qual que é o outro jeito de montar o carro? Que funcionava até a 1.23. E depois disso, deixou de funcionar. Como, que é que acontece? Vamos transformar o carro aqui em pacotinho novamente. Até minha cachorra está dando opinião no vídeo. Mas vamos transformar em pacotinho novamente. Ok. Carro transformado em pacotinho. Vamos pegar. Ele tem a opção, ó. Se você. Aqui embaixo na esquerda, ó. Tá escrito ali, ó. Choose placement. Você dá um clique. Ele aparece o carro. Você posiciona onde você quer. Funcionava isso aqui perfeitamente antes da 1.23. Agora, se eu clico e seguro, ó. Ele vai fazer a animação e o carro sumiu. Perdi o carro. Simplesmente perdi o carro.
E aí ferrou. Se o carro tava cheio de loot, tava cheio de negócio, sumiu. O carro desapareceu. Não vai pro seu loot, não vai pro chão, não vai pra lugar nenhum. Sumiu. O carro simplesmente sumiu, ó. Você perdeu o seu carro. Então, o que você tem que fazer pra funcionar isso? Bom, eles criaram, alguém criou um mod, né? Um mod que justamente desabilita essa função. Ou seja, como é que você vai fazer pra pegar o seu carro agora? Jogando ele. Você aperta o G, clica, segura, joga, pronto. Ele, quando o recibo cai no chão, o carro monta. E essa opção de jogar, botar o carro na posição que você quer posicionar, não sei o que, foi desabilitada. Que aí o que acontece? Não perde o carro. Então você também tem que instalar esse mod aqui no seu servidor. Se você não quiser que os seus players percam o carro, e comece a chover reclamação no seu Discord. Então, além de todos esses mods, instala também o mod Trader Plus Disable Deploy Veículos. Eu vou instalar ele aqui. Deixa eu fechar o servidor. Venho aqui no meu start server.bat e vou colocar ele aqui depois do mod da Trader Plus. Salvar. Jogar aqui para dentro, né? Abre aqui o mod, pega aqui, copia aqui certinho dele, joga na pastinha OK. Tararã, bonitinho. Deixa eu ver se tá, inclusive, eu fiz o movimento, mas não fiz a ação. Pronto, já tava lá. OK. Feito isso, starta de novo o seu servidor. E aí essa opção eu vou mostrar para vocês, vai ter desaparecido. Voltamos aqui. Vamos lá. Não tem um carro, né? Não, vamos comprar outro carro. Tem algum carro aqui? Não, tá zoado, né? É. Vamos comprar outro carro aqui. Então, vamos comprar agora um desse aqui, um Chevette amarelo. OK. OK, get vehicle. Pronto, ele aqui. Muito bem. Vamos jogar aqui. Eu gosto de fazer isso aqui para não dar ruim. Rio. Tum, pronto. Object Carlock. Vamos colocar aqui o Carlock. Direitinho. Para poder funcionar o nosso arquivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pronto, muito bem. Carro, oh caramba, carro configurado, unlock. Muito bem. Tá, vamos transformar ele em bilhetinho. Bilhetinho. Para poder... ver se está funcionando a opção de montar ele, né? De jogar ele no... Pronto. Guarda isso aqui, pega ele. Pronto. Agora quando eu clico, ó, tá com o recibo na mão, ó. Quando eu clico, não aparece a opção aqui embaixo. Só fica escrito car receipt, ok? Então, ó, que legal, que bonitinho. O player não vai perder o carro. Para ele montar, ele tem que pegar o ticket na mão. Jogar e... Muito bem. Temos o carro montadinho, funcionado e trancado. Quando ele joga o carro, ah, joguei o carro e crashei, não saiu, não sei o que. O carro tá trancado, ninguém vai mexer. Ó. Então ele tem que destrancar. Muito bem. Funciona dessa maneira. Bom, vamos fazer o seguinte. Antes de começar, dentro aqui da pastinha do mod, ou seja, na raiz do seu servidor, a pastinha do Trader Plus tem esse arquivo aqui, ó, Trader Plus Wiki. Nele eu aconselho vocês a terem sempre esse endereço à mão, porque nele tem explicando cada tópico, cada coisa desse mod, tudo bem explicadinho, tudo direitinho. E a gente vai tentar passar por cada um deles aqui para explicar direitinho para vocês, tá? Inclusive a conversão, se você tem a trade, essa trade aqui do Dr. Jones, e o jeito de você converter ela já para Trader Plus sem muito esforço. Claro que vai ter um esforço
de mudar algumas coisas, mas a grande parte do trabalho ela já faz. Eu não vou abordar isso aqui nesse vídeo, mas eu vou fazer um vídeo específico, provavelmente logo depois desse, explicando. Eu já tenho uma trade pronta no trader normal, quero transformar ela para o trader plus, como é que eu faço? Então eu vou fazer um vídeo específico dessa conversão, tá bom? Eu não vou abordar esse tema hoje, mas ela faz. Já fiquem ligados que ela faz. Se você quiser se aventurar para já fazer isso, lembre, no diretório do mod, no que tem o arroba Trader Plus, tem esse arquivo aqui, que é o arquivo que você vai abrir e vai ter essas informações como fazer. Se quiser me esperar o vídeo ficar pronto, eu vou estar gravando, é o próximo vídeo. Depois desse vai ser o vídeo com esse vídeo explicando essa conversão, tá bom? Vamos lá. Primeira coisa que a gente vai mexer é no arquivo Trader Plus General Config, que fica dentro da sua pasta Profiles, ou Instance, ou Config, se for na Nitrado, tá? Quando não é na Nitrado, o Config não tem nada. Quando é na Nitrado, fica lá, os arquivos de configuração ficam na config. Quando é na Flamehost, fica na instance ou na fragnet. E normalmente, na maioria dos servidores, é na pasta Profiles, tá bom? No Omega Manager, no seu servidor de casa, etc, etc. É o diretório onde tem as configurações de cada mod. Na pastinha Trader Plus, Trader Plus Config, e a gente vai ver aqui no Trader Plus General Config. Aqui ficam todas as configurações do seu mod, ok? Como que a gente vai mexer nisso? Vamos lá. Primeiro vamos começar lá de cima. Aqui esses dois primeiros tópicos tratam justamente da conversão da Trader Normal para Trader Plus. Do Dr. Jones para Trader Plus. Nós não vamos mexer nisso aqui hoje, tá? A partir daqui que a gente vai mexer. Use Garage Trade Car. Isso daqui está habilitado. Como vocês viram lá no, na primeira parte do vídeo, eu fiz a venda do carro dentro daquela garagem virtual, né? Daquele vendedor, aquele NPC lá, que era a garagem virtual. Então a venda, quando o carro estava ali dentro daquela garagem, eu pude acessar o vendedor de carro e botar para vender o meu carro. Então eu habilitei essa função que serve para isso. Aí você não tem que ficar demarcando o local para carro spawnar, etc, etc. Já aqui já vale, tá? Então eu aconselho a você, deixe isso aqui no 1, ou seja, ligado, beleza? O que é esse Disable Hide Failsafe for Receipt Development? Não faço a menor ideia, Carlos. O que é isso aí? Vamos lá, a gente pega lá o menu, vai lá nessa partezinha lá, ó, Disable Hide Failsafe. O que é isso aqui? Copia. Abre um bloco de notas da vida. Ó, primeiro, bota o tradutor aqui. Traduz. Copia. Cola num bloco de notas no WordPad da vida e você vai ver o que é. Ó. Desativa a proteção contra falhas para evitar que os carros sejam colocados no teto e outras coisas. Ou seja, se isso daqui tiver 1, vai evitar que o player... Depois que tiver com o recibo na mão, joga o carro em cima de um telhado, de um teto, de uma coisa. E essa coisa seja... E o carro spawn em cima de uma coisa que não deve, entendeu? Vai te evitar a fadiga deixar isso no 1. Vamos para o próximo tópico, que é dos botões aqui, ó. Hide Insurance Button. Esse aqui é o botãozinho que fica na hora que você vai comprar o carro, de seguro. Se estiver no 0 é não, se estiver 1 é sim. Se você deixar habilitado aqui um, na hora que o cara estiver comprando o carro, vai aparecer lá um botão do seguro. Fazer seguro. Ah, Carlos, como é que funciona esse seguro? Funciona praticamente igual na vida real. Vamos aqui no menuzinho do seguro. Ó. Insurance Config. Vamos lá, vamos abrir aqui a abinha do seguro. Vamos lá. Funciona assim, ó. Cadê aqui o tradutor? Ó. Esse aqui, vamos traduzir essa parte para vocês verem. Ó. Esse aqui funciona o seguinte, quem tiver o ID, né, do seguro, ou seja, quem tiver o seguro, vai ser reembolsado o carro caso ele seja destruído. Ou seja, o player está lá com o carro e ele foi destruído,
Ele vai ser reembolsado, mas ele vai ser reembolsado 100%? Bom, você vai definir aqui, ó. Qual é o coeficiente sobre o preço do carro? Vamos supor aqui o off-road hatchback, né? Qual o coeficiente do valor sobre o preço do carro? 1,25. E qual é o dinheiro que o cara vai receber caso ele bata? Vamos supor que aqui esteja 1,00. Isso aqui equivale a 100%. Se tiver 1,00, ele vai receber 100% do valor do carro, caso haja um sinistro, ou seja, caso ele bata o carro. Se tiver 0,75, 75%. Se tiver 0,50, 50% do valor. Tá? O coeficiente aqui tem que ser compatível com o coeficiente aqui. Então você vê que se de acordo com o valor do carro, né, vai ser o coeficiente de dinheiro que o cara vai ter de retorno. É dinheiro do jogo, tá, gente? É dinheiro lá dentro do jogo. Então, se o cara comprou um carro por 100 mil e ele bateu e vai acionar o seguro, ele vai ter 75 mil de volta. Esse coeficiente aqui, você que regula. E cada carro você tem que colocar aqui. Ah, esse aqui só tem esses três carros disponíveis no seguro, né? Nesse seguro pré-pronto aqui do jogo. Ah, eu quero colocar mais carro. Então você vai lá no seu MP Missions. Eu costumo vir no Events, que tem todos os carros, ó. Você vai lá embaixo e aí você já acha todos os carros aqui no Events. Ah, nananana, rec. Isso os vanilla, tá, gente? Tô dizendo aqui os vanilla. Aqui, ó. Aqui tem. Vamos criar uma abinha aqui. Vamos puxar aqui pro lado, ó. Pá. Então vai ser, eu vou copiar um por um, ó. Um, dois, três. Você faz isso carro por carro, ó. Ó, o Humvee. Aí, hatchback. Hatchback blue. Hatchback white. Tá, eu tô ensinando a vocês como fazer. Eu quero botar todos os carros funcionais, Carlos. Aqui, ó. Gente, servidor é paciência. Você tem que ter paciência para fazer as coisas. Se você não tiver paciência, vai ficar igual os outros. Vai ficar ruim. Bom, aqui tem todos os carros vanilla, ó. Todos os três caminhões, todos os três sedãs, todos os três ADA. O Hummer, né? O Humvee lá. Todos os três hatchback e todos os três civilian sedan aqui em cima. Então, eles estão aqui? Não, faltou esses. Hatchback está aqui. Faltou os civilian sedans. Então, civilian sedan, tuf, tuf e tuf. Faltou mais algum? Não, está todo mundo aqui. Então, eu sempre pego dos eventos que tem todos os carros lá, que é melhor do que ficar procurando no types, tá? Então, eu vou até salvar esse daqui como carros vanilla. Aí eu vou salvar aqui no negócio. Pronto. Todos os carros. Aí como é que você faz? Ó, é fácil. São quantos aqui? São 16. Aqui tem 3. Eu vou multiplicar aqui, ó. Aí aqui, ó. 6. Deixa eu botar de mais 5, 11. Não é isso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, aí 12, 13, 14, 15, 16, né? Copio daqui para baixo, pronto, 16 carros. Aí eu venho aqui e posso colocar um por um. Se vira esse dão. Ai, mas você cobra caro para fazer um servidor? A pessoa pergunta. Olha o trabalho que dá. É só configurar uma trade. Para funcionar certinho, dá muito trabalho. Muito trabalho. Então, às vezes você fala um preço e o cara fala, ah, eu vou pensar, achei que fosse mais barato. Mas tem cliente que fala, opa, vamos lá, bora fazer. Sabe o trabalho que dá. Entendeu? Dá muito trabalho. Tem que ter muito detalhe. Você erra uma vírgula, estraga toda a sua trade. Você bota uma vírgula faltando. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Daqui a pouco, como é que é você errar uma vírgula. O que acontece? Bom, aqui a gente está com todos os carros vanilla cadastrados no seguro. Você pode fazer um coeficiente diferente e uma taxa de pagamento diferente para cada tipo de carro.
Ah, o carro mais caros, né? Carros vivos. Caminhão, o preço do seguro do caminhão é mais caro do que o preço do seguro do carro. O preço, ou então mais barato, porque ele quebra menos, né? O caminhão quebra menos. Então o caminhão pode custar 50% o valor do seguro, né? Então aí você vem aqui e coloca 50%. Só que o seguro dele é mais caro, né? Então você bota aqui 45%. Então a taxa de seguro dele é mais cara. Ele vai sair mais caro na hora de comprar com seguro, mas na verdade, isso aqui é o dinheiro que vai voltar pro motorista, né? Pro dono do carro. Então você diminui, você aumenta aqui a taxa, ou sei lá, você joga com isso aqui de acordo com o que você quer. Mas aqui eu acabei de fazer, ó, autorizado, ID do insurance. Deixa eu só fazer um teste aqui. Ctrl A, Ctrl C. É, o ID do seguro é o 4, né? Então vamos lá. Vamos voltar aqui, ó. O seguro, onde que tá as outras trades? Tá aqui, ó. IDs config. Pronto. ID, license, currency. Deixa eu ver se no do carro. License required. Tá. Cadê o price conf, veículos config, peso, partes? Vamos pro próximo tópico aqui. Vamos aqui, ó. Esses menus aqui: Hide Insurance Button, Hide Garage Button e Hide License Button. Para que serve? Eles são, quando você entra no jogo e clica em algum carro para aparecer ou desaparecer esse botãozinho do seguro, tá? Então vamos na prática como é que funciona aqui o seguro. Vamos lá. Vamos supor que eu queira comprar aqui um chevetinho desse cinza, verde, sei lá o que que é isso, tá? Ele custa 18 mil, só que o seguro dele custa 13.500. Se você não alterar esses dados aqui, olha como sai caro fazer seguro no jogo. Ó, chevetinho verde, 18 mais 13 dá 20, 31 e 500, correto? 19, 20 já é 31 e 500, correto? Acho que é. Vou fazer a conta aqui para não falar bobice. 18 mil mais 13.500, 31.500. Minha matemática de cabeça não tá tão ruim. Então, ó, 31.500. Mas se eu ligo o seguro, o carro custa 40.500 se eu habilito esse seguro. Então, não vale a pena, né? Ou seja, o carro custa 18. Se eu pagar dois carros, dá menos de 40 mil, né? Dá 36 mil. E aí tem, tipo, 4.500 a mais se eu ligar o seguro. Então, trabalhe direitinho esses coeficientes aqui, para que fique vantajoso para o player fazer o seguro. Mas vamos supor que eu seja um rico, um milionário, excêntrico, né? Então eu vou habilitar o seguro aqui e vou comprar porque eu posso. Comprei um carro de 40.500. Ah, uma coisa, gente. Vocês viram quando eu comprei, ó, quando está configurado aqui para usar a garagem para trader, vocês viram aí para trás que quando eu comprei o carro e fui lá naquele vendedor ali buscar o carro, né? Quando eu comprei, que aquilo ali tava 1, ou seja, usar a garagem para trocar o carro. Isso aqui tá 1, eu venho buscar o carro aqui. Vocês viram que eu acabei de comprar um Chevetinho ali e ele não tá aqui. Onde que ele tá? Ele tá no meu inventário. Olha ele aqui, ó. Ele vem como um recibo pro meu inventário. Qual que é a vantagem disso? Tem vantagens e desvantagens, mas qual que é a vantagem? Assim que eu pego o carro e jogo ele no chão e ele se transforma, ó, veio faltando pedaço. Porque tá faltando pedaço do carro. Vamos lá. Tá faltando pedaço do carro. Profile, Trader Plus Config, Trader Plus Veículo e Config. Aqui nesse carro, como é o nome desse carro? Vamos lá. Esse carro chama. Ô, bosta, toda vez eu tenho que fazer isso.
toda vez eu esqueço de fazer. Tem que entrar e controls aqui, corte, tá, pá, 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 pronto. Como é que chama esse carro? É o Sedan 2 Grey, tá? Vamos lá. Sedan 2 Grey. Tá aqui. Era pra tá vindo completo. Algo de errado não está certo. Era pra ele tá vindo completo aqui. Tem todas as portas. 2, 1. 2, 2. Ah, talvez não. Sedan 2 Grey. Eu acho que ele tá mal configurado. Vamos ver. Options. Aqui. É 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Cadê? Tá errado, ó. Tinha que ser 1, 1, 1, 1, 2, 2, 1 e 2, 2. Aí eu acho que ele vem certo. Mesma coisa nos outros. Ó, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Esse aqui tava configurado errado, ó. Já veio assim. Entendeu? Então vamos salvar. Vamos deletar esse carro daqui. Deleta. Ah, meu, sumiu do meu inventário. Sumiu. Vamos pra cá e vamos reiniciar o servidor. E ver essa opção. Se ele vai vir completo. Então vou botar aqui uns 5 segundinhos pra revisar. Sair. Só pro servidor fechar normalmente. Deixar ele fechar. Pra não dar nenhum rollback nem nada do gênero. Vai fechar, fechou. Aí agora a gente bota ele online de novo. E aí a gente vai entrar e ver se agora o carro está corrigido, porque estava errado isso aqui, né? Ou seja, prestem muita atenção. Isso aqui não foi o que fiz. Isso aqui já vem na trade, na Trader Plus, no default dela, nos arquivos de configuração. Então presta sempre atenção. Presta sempre atenção em tudo que você está fazendo. Confira um por um. Antes de lançar o servidor, compra carro por carro, um por um. Confere se ele está vindo completo. Confere se estão todas as partes do carro, se está tudo configurado direitinho. Porque é muito mais fácil você corrigir e testar exaustivamente antes do servidor estar online, do que depois do servidor online, você ter tempo, dor de cabeça, de ficar fazendo, ter que restartar o servidor, etc, etc, entendeu? Então, se a gente está testando aqui agora, por exemplo, se é um erro que eu não tinha visto que tinha sido acontecido. Então, todos os servidores que eu fiz que tem essa configuração do carro Vanilla, eu vou entrar lá e vou conferir essa porta aqui. Se você fez algum servidor comigo antes de eu olhar alguma coisa assim, já confere. Abre lá a pastinha da Trader Plus, já vai aqui nesse Sedan 2 Grey aqui, ó, e já confere se aqui tá 1-1 e não tá 2-2-2-2-2, entendeu? Porque é 1-1-1-2, 2-1-2-2, tá? É a porta do lado do motorista e a porta do lado do passageiro, a do motorista e do carona atrás, do motorista e do passageiro e do carona atrás, tá? Confira certinho se tá tudo certinho aí para não ter seu servidor com carro spawnando, faltando pedaço. ADM, meu carro, eu comprei um carro na trade e veio faltando pedaço. Bom, voltamos. Agora a gente vai comprar de novo o nosso Chevetinho. Lembrando que ele sozinho custa 18 mil e o seguro custa 13.500. Ele vai sair por 40 pau e uns quebradinhos. Então vamos lá. Aqui, ó, ele não veio para cá porque a gente desabilitou aquela função. E ele tá agora no meu inventário aqui, ó. O recibo do carro. Se a gente pega o carro e joga aqui, ele já vem completinho, como a gente viu, né? Tava faltando, a gente consertou. E tem a opção agora de Open Lock Menu. Quando você clica, vai te pedir a senha. Ou seja, ele já veio com o car lock habilitado. Uma vez colocado a senha, pronto. O carro tá aqui, todo funcional, todo direitinho. E aí você pode... Ah, Carlos, como é que eu faço para negociar esse carro? Você pode... Deixa eu estacionar ele mais perto aqui. Quero vender o carro. Como que eu faço? Não sei o quê. Tá. Deixa eu dar ele para cá. Bem mais perto. Ih, fechar a porta nada. Saímos.
vem para cá, ele aparece a opção de guardar, você vai mandar guardar o carro, puf, vai lá no vendedor de carro e vende o carro. Funciona assim, ok? Mas eu quero pegar o seguro. Então, eu venho aqui. Deixa eu só fazer uma coisa aqui antes. Deixa eu mostrar para vocês onde fica o seguro. Fica aqui, ó. Insurance. Aqui, ó. Esse veículo tá segurado. Vão me devolver R$13.500 em caso de sinistro, né? Em caso de precisar do seguro do carro. Então, vamos lá. A gente tem que sair da área... Ah, já tá aqui, já tá fora da safe zone. Eu já configurei isso. Ok? Tô fora da safe zone. Então, aqui eu vou poder destruir o carro, ó. Acho que esse carro está completamente destruído, ó. Vermelho em tudo, completamente destruído, tá vendo? Ó, não sobrou nada. Aí se eu for lá, reclamar, né, do seguro, insurance, eu não consigo, ó. Por quê? Porque o carro ainda não desapareceu do servidor. Enquanto o carro estiver ali, o seguro vai estar verde e eu não consigo pegar o dinheiro de volta. Eu só consigo pegar esse dinheiro de volta quando o carro desaparecer e ele ficar amarelinho aqui. Aí eu consigo pegar o dinheiro de volta. Até lá, enquanto aquele carro estiver ali, ó, eu não consigo. Enquanto ele estiver saindo fumaça, enquanto ele estiver não sei o quê. Então aí você vai regular o tempo que os itens... destruídos, né? O que fica aqui na Permissions, DB, Globals, né? Animal infectado, Player, Lifetime Default, Ruined. Tá aqui, ó. Esse tempo aqui, o tempo que a coisa arruinada leva para desaparecer em segundos, é o tempo que aquele carro vai ficar lá. Quanto que dá isso? Acho que dá pouco mais de 5 minutos. Tradutor. Segundos em horas ou em minutos. Minutos. Tá aqui, ó. Então são 5 minutos e meio. Ah, vamos botar aqui pra 30 segundos. Então tá 60 segundos. Que dá. Na verdade, eu tô com a minha conta, minha cabeça tá uma beleza. Vou botar aqui 30 segundos. Porque isso aqui é em segundo. Ok? Das duas, uma. Ou eu espero esse tempo, né, do carro sumir, vai dar os 5 minutos e pouco, e aí vai estar habilitado lá, ou então, quando o servidor restartar, ele automaticamente vai desaparecer. Eu vou restartar o servidor, para não esperar aqui os 5 minutos. Restart, 16, eu vou sair também, e aí vou lá para fora, vou esperar o servidor... Oh, bosta, eu saí. Para variar, eu sou assim. Vou esperar o servidor restartar. Assim que ele restartar, eu já volto aqui para dentro para mostrar para vocês. Deixa ele desligar aqui. Pronto, já vou startar o servidor de volta. E agora vai ter o Lifetime Runes, ele vai estar 30 segundos, ou seja, a gente vai poder testar lá dentro do jogo direitinho, tá? Ok, estamos de volta. Vou ter que fazer aquilo. Porque sim. Olha lá. Só não pode sair do servidor para não dar ruim. Godmod, papapá. Ok, beleza. O carro não tá aqui no meu inventário. Ele foi destruído, não tá mais aqui também. Ok? Então vamos agora reclamar o seguro. A gente vem aqui. Insurance, olha lá, agora tá amarelinho. Olha lá meu dinheiro, ó. 52.184.090. Pá. 52.197.590. Ou seja, o dinheiro do seguro voltou pra minha conta agora que eu chamei o seguro aqui. Então, o que você tem que fazer? Você tem que aprender, né? Certinho a mexer nesses coeficientes aqui, a chegar numa conta que fique vantajoso para o player fazer o seguro do carro
né? E para repor. Claro que você tem sempre, se você parar para pensar na vida real, você não faz um seguro e tem 100% do seu carro, do seu bem de volta, né? Sem uma taxa, né? Sem a franquia. Então aqui seria mais ou menos a franquia, nesse caso aqui de, sei lá, de quase 4 mil, de 3.500 negócio. Mas não é só isso, né? É o dobro. Então você tem que fazer essa conta certa para que fique sendo uma coisa decente, né? Uma coisa que o player compense fazer, né? Não, com o próprio dinheiro do jogo, com as coisas lá dentro. Então você já viu como que o seguro funciona, né? Fiz essa parada agora de diminuir para 30 segundos, vamos ver certinho aqui ele funcionando na prática, sem precisar restartar o servidor, né? Então, ok, a gente pega o carro aqui, joga, muito bem, abre o menu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pá, o menu tá lá, o carro tá funcional, unlock, muito bem, abre, ó, tá tudo aí direitinho, inventário acessa, beleza, beleza. Tá, então o que a gente vai fazer agora? Destroy! Bom, acho que o carro arruinou, né? Ligeira impressão de que não sobrou muita coisa dele, não. Ok? Então tá, então a gente vai lá no carro, aqui no vendedor. A gente vai vir aqui no seguro. Tá verde, ó, não consigo sacar. Vamos esperar os 30 segundos. E eu regulei lá pra quando um item tiver eu acho que o player tem que estar longe também, né? Não tem um raio? Acho que tem um raio que o player tem que estar perto pro de distância pro objeto sair. Eu vou esperar uns 30 segundos aqui. Se não sair, eu vou me afastar o máximo que eu conseguir para que esse objeto arruinado desapareça. Tenho a ligeira impressão que ele não vai desaparecer. Então vamos para longe. Vamos ficar aqui mais longe, spawnar, por exemplo, fora do mapa não, né? Vamos para cá assim. Pronto, fica aqui. Fiquei aqui, beleza. Agora eu vou lá. Só ver de qual é, se o carro ainda tá por lá. Vou esperar aqui pra ver se ele vai desaparecer. Meu bonequinho tá longe já. Pronto, sumiu. Ok? Ó, voltei aqui. Fofo, o carro desapareceu. A fumaça dele aqui ainda não, mas o carro desapareceu. Então a gente pode vir aqui, insurance, tá amarelinho, laranjinha, então agora eu posso pegar o dinheiro do seguro, entenderam como funciona? Então tem não só o carro tem que ter aquela parte do tempo de coisa arruinada do servidor regulada, mas também o player tem que ter uma distância daquele bem, daquela coisa que tá arruinada, para que aquela coisa realmente desapareça. Né? Se o player estiver dentro do raio, não vai desaparecer. Isso aqui é o que mesmo? Isso aqui, isso aqui é o de construção, né? Esse aqui é o de armas. É muito bonitinha essa trade. Muito. Muito bonitinha. Tá. Então vocês já entenderam como funciona o carro, os seguros, né? E de Lambu já aprenderam também a configurar o carro certinho, ou seja, eu tenho um carro de mod, mesma coisa, você vai copiar aqui, duplicar o negócio, botar o nome certinho do carro aqui e todas as partes do carro que vai que compõem o carro, tá bom? Façam isso, depois de feito, salvem, façam isso com o servidor desligado. Salvem e liguem o carro, beleza? Vamos para o próximo tópico. A gente viu aqui o botão do seguro e também tem o botão da licença, né? Que é o seguro, da garagem, da licença, é a mesma coisa.
Se você coloca 0, 1, some o botão, se você coloca 0, o botão vai aparecer. Aqui é para mostrar todos os preços na trade. Aqui é para mostrar os negocinhos de você marcar, né? Certinho de cada coisa. Aqui é para usar o recibo, né? Aquele cartãozinho. Ah, tá. Vamos aqui. Olha aqui, ó. Isso aqui é para usar o ticket do carro somente na trade. Vamos ver como que funciona isso na prática. Vamos comprar outro. Vamos comprar outro carro. Opa. Vamos comprar aqui um caminhão. Que é aquela ideia que eu falei. Ah, o cara compra um caminhão. Aí ele vem aqui. Só jogar aqui para vocês verem que aqui ele funciona. Ah, cadê o caminhão? Tá aqui. Pá. Joga. Olha o caminhão lá, tá? Aí ele vem trancadinho, né? Cadê? Ó, open lock menu, pá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pá. Unlock. Destranquei. O caminhão tá aí, tá trancadinho. E aí, o que a gente vai fazer? Deixa eu mostrar pra vocês aqui agora o empacotamento do caminhão, né? Então vamos aqui, cadê a chave? Tá aqui, ó. Então, não funciona. Você não empacota o caminhão fora da trade. Por quê? Porque se não acontece aquele negócio que eu falei lá. O cara pega e vai para longe do negócio, com o caminhão no bolso, enche ele de item e depois eu não sei se aqui vai funcionar porque já tá fora da safe area. Eu tirei a safe área dessa área aqui justamente para poder fazer esse negócio. Mas vamos ver se vai funcionar. Lock. Tá na minha mão? Tá. Lock. Deixa eu trancar o carro. Unlock. Não vai funcionar. Unlock. Manipulate. Deixa eu destrancar. Deixa eu chegar ele mais para dentro da safe área. Liga, meu filho. Olha lá, pack veículo. Apareceu agora a função de empacotar o carro. Só funciona dentro da trade. Então vamos empacotar ele aqui. E aí vamos sair fora do jogo. Do jogo não, da região e tentar botar o carro para fora em outra região. Pronto, empacotei o carro, o caminhão. Guardadinho aqui, deixar ele aqui e vamos para longe. Vamos sair daqui dessa região. Ah, vamos supor que eu vim num evento aqui, ok. Aí tinha um evento nessa cidade aqui, nesse ponto de controle. Sei lá, aqui tinha um evento e aí cheio de loot, né? Aí eu falo: ah, legal, eu vou pegar meu caminhão e vou jogar ele aqui. Nada aconteceu. E se eu vacilar, eu até perco. Ele não vai montar, porque aquela opção aqui tá ligada. O recibo só funciona na trade. Se eu desabilitar isso, salva e vamos reiniciar o servidor. Deixa eu guardar isso aqui no bolso. Reiniciar o servidor. Server, restart. Eu vou cortando o vídeo nessas partes para não ficar muito chato para vocês, tá? Mais do que eu já sou. Vamos esperar o servidor reiniciar e a gente mostra como vai ficar. Bom, voltamos aqui. Agora vamos ver se a gente consegue montar o caminhão aqui. Tadã! Funcionou. Ou seja, vai do seu gosto, né? Vai depender do seu gostinho. Se você quer que o player possa usar esse recurso
de empacotar e desempacotar o carro, vocês vão ver agora que eu consigo inclusive empacotar o carro aqui fora, ó. Pack veículo. Ou seja, longe da trade eu consigo empacotar e desempacotar o carro a qualquer hora. Então tem que tomar cuidado com isso, porque isso pode destruir a economia do seu servidor, porque o cara, quer dizer, ele vai acabar fazendo esse trajeto de qualquer maneira, mas vai ser muito mais rápido, né? Ele pode vir com um carro empacotado, vai para um evento, aí vamos supor que dropou um monte de loot aqui, ele joga o caminhão, pega esse monte de loot, bota dentro do caminhão, empacota o carro, aí vai de carona com outro, não sei o que, chega lá e aí joga o caminhão lá, vende tudo, ou seja, é um risco, né? No meu servidor isso não aconteceria. Mas depende de cada um do jeito que você possa comandar aí, né? Então vamos para os próximos tópicos. Tá, e o próximo tópico que a gente vai ver é a parte das licenças, né? Então as licenças ficam aqui no Trader Plus General Config. E aí você consegue botar na categoria que você escolher, né? Por exemplo, aqui na categoria onde ficam os IDs das categorias, né? A categoria de alimento, a categoria de armas, a categoria de ferramentas, etc, etc. Então eu vou criar aqui nesse arquivo, né? O Trader Plus General Config, eu vou criar aqui as licenças que eu vou usar no servidor. Lembrando que nessa linha aqui, ó, na keyword, licença keyword, tem que estar o nome que você vai identificar a sua licença. Pode ser o que você quiser. Eu não vou mexer, vou deixar na que está no jogo aqui, mas pode ser o que você quiser. Lembrando que ela tem que estar aqui e no final de cada licença que você criar. Ela tem que existir aqui, ok? Então tá, vamos supor que eu criei aqui uma licença de porte de arma. Ou seja, quem for comprar e vender arma no servidor, é obrigatório ter essa licença. Uma licença de construção, ou seja, quem quiser comprar material de construção ou vender, vai ter que ter essa licença. E quem quiser comprar carro, né, eu botei aqui, vai ter que ter a licença do VIP. Uma vez criadas aqui, nesse arquivo, né, eu vou lá no Trader Plus IDs Config e vou na categoria que eu quero setar essa licença, colocar aqui nessa parte aqui, ó, License Required. Tá? Então aqui, por exemplo, arma, igual eu falei. Ninguém vai mexer com arma se não tiver a licença porte de arma. Então ela fica aqui dentro, você vai colocar aqui dentro desse espaço. Lembrando que, ó, do jeito que tá aqui, você vai copiar e vai vir aqui, ó, vai estar assim no seu, ó. E aí você vai colar aqui, dando um espaço, um tab, e aqui um enter. Então vai ficar assim, ó. Tá bom? Tem que ficar dessa maneira. Pode olhar o meu aí e fazer igual. Mesma coisa eu fiz aqui, ó, no material de construção. Não vai conseguir comprar se não tiver a licença de construção. Deixa eu botar um do lado do outro aqui para vocês verem, ó. Quem não tiver a licença construção, aqui a licença de construção, deixa eu inverter. Aqui. Pronto. Quem não tiver a licença de construção, não vai conseguir acessar essa categoria, tá? E os VIPs, aqui, ó, veículos. Quem quiser comprar ou vender veículo ou pedaço de veículo, parte de veículo, precisa ter essa licença aqui que eu criei e coloquei aqui. Ah, eu quero que, além da licença de porte de arma, só consiga comprar arma quem tem a licença de porte de arma e quem seja VIP. Tá aqui, ó. Entendeu? Então, você coloca quanto de licença você colocar aqui vai ser a licença exigida nessa categoria. Tá bom? Então eu botei aqui a licença de porte de arma, aqui embaixo a licença de construção, na área de construção, e lá na parte de veículos a licença VIP. Então eu fiz aqui, salvei, reinicia o servidor tem que estar parado, e para mexer isso aqui funcionar, precisa que o servidor estar parado e depois reiniciar para poder funcionar. Você não consegue fazer isso aqui com o servidor em movimento, ou seja, então você cria suas licenças antes de você colocar seu servidor no ar, configura aqui nos ID certinhos o que você vai precisar antes de colocar o servidor no ar, depois coloca no ar e aí vai funcionar da seguinte maneira. Por exemplo, aqui a gente sabe que esse aqui é o vendedor de armas e esse aqui é o de ferramentas. Então a gente vai tentar acessar, puf,
você não tem a licença seguinte para usar nessa trader. Porte de arma, licença. A do lado aqui é de material de construção. Você não tem a licença seguinte para usar na trade. Licença de construção. Vamos lá no carro. Ver se a gente está também habilitado no carro, ó. Você não tem a licença seguinte para usar na trader. A licença VIP. Não tem. Aí fala, pô, Carlos, tudo bem. Aí eu quero dar isso para um player. E como eu faço? Fácil. No próprio arquivinho aqui da Trader Plus, lá dentro da pasta Profiles, ou Config, ou Instance, dentro da pastinha Trader Plus, temos o Trader Plus Data Bank. É Bank Database. Então, é o banco de dados do banco do servidor. Então, para isso funcionar, você tem que habilitar o banco do servidor. Tem que estar usando esse sistema bancário do servidor, tá? Então, aqui, esse aqui é a minha conta, ó. Esse aqui é o meu ID da minha conta. Eu vou abrir, ó. E aí vai estar aqui o nome, meu nome, meu Steam ID, quanto dinheiro eu vou ter, quanto dinheiro máximo eu posso movimentar. Eu vou colocar aqui. Eu não sei se vai funcionar isso aqui, não sei se funciona com dessa maneira. Mas vamos lá. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Botei um dinheiro máximo aqui que eu possa movimentar na minha conta. E as licenças, tá vendo que eu não tenho licença nenhuma? Zero. Então o que eu vou fazer? Eu quero que esse meu personagem, né, cadê general, tenha todas essas licenças. Então eu vou copiar aqui, vou abrir aqui o banco dele, né, a parte do banco dele, e vou colar aqui dentro das licenças que esse player tem direito a usar. Ah, ele é VIP. Bota VIP. Ah, ele tem direito a porte de arma, tem direito à construção. Coloca aqui quantas forem as licenças que esse player tem direito, ok? Salvou. Aí eu preciso reiniciar o servidor, Carlos? Não. Para essa parte, você não precisa reiniciar o servidor. Então eu venho aqui agora. Olha lá. Eu consigo acessar os carros, eu consigo acessar tudo que tem nessa trade aqui, eu tenho acesso. Né? Por quê? Porque eu vim aqui no player, né, e coloquei as licenças que eu tenho direito. Ó, você vê o dinheiro que ele tem, o dinheiro máximo que ele pode negociar. Deixa eu ver se eu consigo depositar um dinheiro aqui, se vai aparecer ali em real time. Ó, eu tenho zero na conta, 2018590. Depósito. Pronto, depositei os 2 milhões e não sei quanto. Cobrou uma taxa de 5% e ficou 1.917.000. Nossa, caro pra burra essa taxa, hein? Esse banqueiro é ladrão. Qual não é, né? Ó, então a gente vai vir aqui, ó. Tenho 50 mil na conta, né? 50 milhões na conta. Tem as minhas licenças, etc, etc. E vamos lá pra fora agora. Recarregar. Pronto, aqui, ó. Eu tenho o dinheiro máximo que esse player, né, pode movimentar. Agora, quando eu depositei o dinheiro na conta, já apareceu aqui, ó. Então, isso é muito legal. E se eu alterar esse dinheiro aqui? Será que se eu alterar, botar um dinheiro pro player aqui, né? 3, 2, 3, 1, 2, 3. 3 milhões. Salvar. Vamos lá fora ver se o dinheiro vai ser usado aqui, vai ser atualizado aqui direto. Legal, ó. Foi atualizado. Então, isso é muito legal. Esse arquivo do player, né, esse arquivo da conta do player, você consegue alterar ele sem precisar reiniciar o servidor. Então, ah, eu quero fazer um depósito para um player. Você vai entrar aqui no account dele, no ID dele, e faz o depósito, salva e é automático, ele já recebe dentro do jogo. Ah, quero atualizar o número de licenças dele. Você atualiza e automaticamente atualiza dentro do jogo. Vamos ver aqui se essas outras traders estão funcionando, ó. Puf, olha lá, agora eu tenho acesso a todos os itens da trade. Né? É muito legal esse sistema de licença. Né? Que aí você deixa um player que só pode acessar o lugar que você quer se ele tiver licença. Se ele for VIP, se ele for doador, se ele for... Né? Você cria uma categoria diferenciada no seu servidor, né? Um trade diferenciado que só vende umas coisas diferenciadas lá. Ah, ele só vai ter acesso a isso se ele tiver essas licenças com ele. Então isso é muito legal mesmo, né? Ah, o player venceu os 30 dias dele, né, de porte de arma, e ele não renovou, você vem aqui, ó, tuf, deleta, salva, ele vai lá, na hora que ele for, ele continua acessando de construção, então tá lá, construção, mas na hora que ele for no porte de arma,
não tem mais acesso. Então é muito legal você configurar isso, você ter esse controle, né, sobre o seu servidor. E essa trade proporciona fazer isso, né? É muito legal mesmo. Então agora que a gente já viu sobre as licenças, a gente já viu sobre esse sistema de empacotar o carro, desempacotar o carro, etc, etc, vamos continuar configurando a nossa trade, né? Agora é realmente configurar ela 100%. Aqui nessa parte de baixo, né, você configura como a sua trade vai aceitar as mercadorias, qualquer uma que seja, né? Se ela vai aceitar danificados, gasto, se ela vai aceitar o damage, né, o danificado, se ela vai aceitar o muito danificado, qual é o coeficiente de gasto, qual é o coeficiente de danificado, qual é o coeficiente máximo de aceite, né, de muito danificado, ou se ela vai guardar as coisas somente pristine, né? Então eu deixo assim e não vai aceitar só coisa pristine, ela vai aceitar da maneira que tiver e cobrar proporcionalmente, né, de cada coisa. Qual o dinheiro que eu boto para aceitar na minha trade, né? Usando o banco da própria trade, né? Então, o dinheiro que eu uso é esse aqui que tem a nota maior, né? Esse eu faço nos meus servidores, os servidores que eu monto, né? Por quê? Porque se você tem uma nota maior, o volume que ela vai ocupar no inventário do player é menor, se ele tirar uma quantidade grande de dinheiro. Então aqui é o Trader Plus Money Rubble. Então eu vou chegar aqui e vou apagar o resto, ó. Tuf, Money Rubble, deixar só até o Money Rubble. Puff. Puff. Rubble. Cuidado para não sobrar vírgula, não faltar vírgula, não comer aspas, não comer nada. Faz a coisinha com atenção. Prestem muita atenção na hora de programar, de fazer essas coisas. Porque uma vírgula, se você errar uma vírgula, você destrói a sua trade. Ela não funciona. Simplesmente vai parar de aparecer as coisas, né? Então, toma cuidado com isso. Então, vamos lá. Deixei só o Rubble. Tá configurada a minha moeda. Um erro meu aqui foi não parar o servidor para poder alterar isso. Então, para o servidor e continua alterando isso. Ok. Resolvendo isso, então, a gente vai agora para uma partezinha do mapa aqui que eu fiz mais cedo. Eu criei uma trade entre Cherno e Eletro, mais ou menos por aqui, se eu não me engano. Cadê? Vamos dar uma voadinha básica. Aqui, ó. Eu criei essa trade mais cedo para justamente a gente colocar aqui do zero montar a nossa trade nova, né? Então, assim, e também para mostrar para vocês que a gente também faz montagem de trade do zero. Ou seja, eu criei isso aqui usando o espaço vazio, né? Eu fiz essa daqui no VPP, mas a gente pode usar o Daisy Editor e tudo. Ou seja, a gente pode criar e personalizar as suas trades da maneira que você quiser. Então, se você quiser, entra aqui no nosso Discord, chama ali, abre um ticket que a gente vai dar esse orçamento para você e chegar num acordo para você personalizar o seu servidor da melhor maneira possível. Inclusive, se você quiser essas trades que a gente faz aqui, né, e mostra no vídeo, pode me chamar lá que a gente negocia ela também. Tá? Ela fica aqui no mapa entre Cherno e Eletro, né? Eu fiz essa trade pensando que uma ideia, né, para esse servidor aqui é que normalmente o pessoal bota as trades lá para cima ou lá pro meio do mapa. Né? Então o cara fica concentrado só nisso aqui. Vai em Tease, vai no Airfield, vai nas militares aqui de cima e vai no meio do mapa, vende. Vai isso aqui, no meio do mapa, vende. Então, eu fazendo a trade aqui embaixo, ela vai atender tanto os peladinhos que vão fresh spawn, né? Que vão spawnar aqui na costa, vão nas cidades fazer o lootzinho básico, que consegue vender aqui, já consegue algum dinheirinho. Né, e para isso já tem um recurso maior para poder ir lutear o resto do mapa. E também vai obrigar os caras que vão para Tease, vão para Airfield, vão para as outras áreas militares a fazer os loot lá e ter que voltar aqui na parte de baixo para poder vender, né, as mercadorias deles. Ou seja, você vai movimentar o mapa o tempo inteiro. Ou seja, você não vai deixar aqui embaixo na costa só quem recém spawnou, porque essa galera
que vai estar voltando aqui para vender vai estar também full loot. Então, você vai causar uma emoção maior no mapa aqui nessa parte de baixo, tá? Tá, então uma vez você definiu o local da sua trade, que no caso aqui vai ser nesse local, eu defini que vai ser aqui. Então, eu criei as barracas, onde vão ficar os NPCs, criei tudo, criei até um heliponto aqui, se eu fosse vender helicóptero, né? Ou alguma coisa do gênero. E vou agora colocar os NPCs para poder interagir com os players. Bom, e eu criei aqui num bloco de notas da vida, né? Eu criei um arquivinho chamado NPC Posições e criei qual as categorias de cada NPC que eu vou usar, tá? Que eu vou ter que criar aí fora. Então vamos lá, NPC Posições, primeiro médico. O médico vai ficar onde? Aonde eu defini ali na frente. Deixa eu até fazer aquele negocinho aqui que eu esqueci. Corte, atiro, delete, aplica, tururu, pronto. Aqui vai ficar meu médico. Eu uso o corte, eu já expliquei isso em alguns vídeos, mas mais uma vez, tá caindo de paraquedas aqui. Eu uso dois sistemas de administração de servidor. Eu uso o Community Admin Tools e o Vanilla Plus e o VPP Admin Tools. Né? Por quê? Porque cada um tem uma vantagem sobre o outro e os dois se completam. Então eu tenho coisa que esse aqui faz, por exemplo, que o outro não faz, que é essa parte de controle de veículo, né? Ou seja, eu sei todos os veículos que tem no servidor, eu posso clicar nele e teleportar para aquele veículo, eu posso deletar o veículo, eu posso deletar todos os veículos de uma vez só, acabou com todos os veículos do servidor, né? Eu posso... Eu tenho algumas coisas que eu controlo, por exemplo, se você está usando, está no Namalsk ou está usando aquele sistema de EVR, né, de aqueles efeitos legais, o Namalsk Survivor, né, de Aurora Boreal, de neve, de aquele evento de relâmpago, né, que desmaia os players, etc. Ele abre aqui o controle para aquilo, então eu prefiro muito mais ele nessa parte, como Combination Line Tools nessa parte, do que o VPP, né, que não tem essa parte de controle de carro, não sei o quê, mas tem as suas vantagens, que é a parte de construção, né, de que eu montei essa trade inteirinha aqui usando o VPP. Ó. Eu fiz pelo Object Builder aqui, eu tenho várias construções nesse servidor, todas feitas pelo VPP. Então aqui, ó, eu tenho acesso a tudo e eu posso... simplesmente controlar e tirar e recolocar as coisas. Ah, eu não gostei dessa torre aqui. Vamos lá, onde ela tá aqui, ó. Deleta, essa primeira, deleta. Ah, não gostei dessa daqui. Carlos, não gostei disso, eu quero aquela torre... Ops, tinha clicado no lugar errado. Tudo bem, a gente recoloca. Vamos lá. Essa daqui é o H-Barrier. Deixa eu habilitar aqui. H-Barrier. É essa. Big. A gente vem aqui. Recoloca certinho. Na altura certinho. Direitinho. Pra não dar ruim. Aqui. Posiciona certinho. Muito bem, salvo. Ok. E aqui agora nos lugares daquela torre, vamos... Ah, eu não quero aquela, vamos colocar uma torre melhor. Então a gente vem aqui... Tower. Deixa eu ver se eu acho aquela torre de vigia. Essa é muito grande. Ah, essa aqui, ó. Tem essa, que é legal também. E tem essa aqui, vou colocar essa daqui. Essa é muito pequititita, né? Essa é muito pequititita. Deixa eu colocar essa daqui. Essa aqui eu acho que já dá uma cara mais bonitinha. Foi até bom ter apagado isso. Aí bota essa outra aqui. Vou colocar ela certinha. Pra cá assim.
acho que é isso. Aqui no chão tá certo. Tá certo. A gente pode colocar outra aqui. Também. Mesma coisa. Vai ficar até em cima ali do ele ponto, mas depois a gente mexe ele ponto um pouquinho. Botar pra cá. E assim. É, mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Aqui embaixo. Deixa só uma baixadinha a mais. Aqui. Muito bem. Agora esse ele ponto aqui, a gente dá uma mexidinha nele um pouco mais pra cá. Pronto. Tá lindo. Salva. Spawn aqui. Olha lá. Agora a gente tem a nossa torre funcional. Direitinho. E é isso. Ficamos com a nossa base aqui, né? Nossa trader principal. Completinha. Posso colocar uns soldados aqui em cima, né? Sem trade, sem nada, né? Sem opção de nada. Ou posso botar um vendedor aqui também, não tem problema. Então a gente vai usar esse bloquinho de notas aqui, né? Que eu deixei separado para spawnar cada coisa que a gente precisa. Então vamos começar pelo médico, tá? Vamos lá no nosso... spawnar aqui. Pronto. Vamos spawnar o médico. Eu vou usar aqui o VPP para spawnar o survival. Então o nosso médico vai ser quem? Vai ser o... vamos botar uma médica, né? Quem vai ser a médica? Vai ser a Linda. Vamos botar aqui a Linda. Aí o que acontece quando eu tento usar o VPP para fazer essas coisas? Eu não consigo rodar o personagem, né? Então eu uso o Community Online Tools, venho aqui no ISP, Players aí, ligo aqui, ó, e eu tenho a opção aqui embaixo das coordenadas. Eu venho aqui e coloco onde eu quero. Deixa eu ver se 40, não, 140. Ah, 100. Não, foi pouco. 120. 125. Tá, 125. A gente tem aqui a Linda, ó, na posição quando entra, já olhando pro player. Então é isso. Aí o que eu vou fazer? Vou apertar o P, que isso aqui faz parte do VPP, olha lá, ele copia a posição da Linda. Eu vou lá fora, aqui na parte de médico, eu vou botar aqui até médica. Médica. E colo aqui, ó. Ela vem com a posição inteira dela direitinho e com a rotação certinha. Então, a posição da médica tá ok. Eu posso voltar para dentro do servidor e deleto ela. Quem é o próximo aqui no nosso papelzinho? Ferramentas. Onde que vai ficar o meu vendedor de ferramentas? Ah, pode ser em qualquer um. Eu vou botar aqui do lado de cá, ferramentas. Então, eu venho aqui, spawno. Quem vai vender ferramenta? Vai ser o Elias. Tuf. Boto o Elias. Vamos aqui no VPP que já tá ligado, né? Vamos colocar aqui 140, 7, 100 ou 200, sei lá, será que é 200? 220, 215, pronto, ficou certinho, ó. Eu sempre faço isso, eu boto na entrada, vou na entrada, se ele estiver olhando certinho pra mim, puf, tá certo. Então esse aqui é o de construção, viro pra ele, aperto o P, vou lá na parte de fora e colo. Essa é a posição do meu vendedor de ferramentas. Próximo, comida. Ah, deleta ele aqui. Não pode deixar, tá, gente? Senão vai dar duplicidade de NPCs ali fora. Ah, vou aqui, vai ser o vendedor de comida. Depois a gente decora a trade, tá? Do jeito que você quer. Aí eu vou botar prateleira de comida aqui, de mercado, umas comidas, não sei o quê, no vendedor de ferramenta, umas ferramentas em volta, mas primeiro a gente tem que colocar os NPCs, tá? Então vem aqui, puf, coloco aqui, item spawner, quem vai vender comida vai ser o Caíto. Pronto, ele vai vender comida. Então vem aqui, eu acho que isso aqui vai ser uns menos 30, não é menos, é 30. 40? Não, 35? 35. Deixa eu ver se ele tá na porta quando eu entrar. Olhando pra mim. Tá olhando pra mim. Ok.
pega a posição dele, comida, pronto. É o Kaito. Volta pra lá, deleta, vamos pro próximo. Que é a roupa Vanilla. Vamos pra roupa Vanilla. Vamos ser do lado de cá, roupa Vanilla. Não precisa ser no meio, pode ser em qualquer lugar da trade que você quiser. Posiciona da maneira que você quiser. Eu tô posicionando aqui no meio só pra mostrar pra vocês como fazer, tá? Então vem aqui, vai ser a vendedora de roupa, vai ser a Frida. Ok. A gente vem aqui, vamos botar ela 210. Tá. 215. É, 215. Então, chegou na porta, tá olhando pra mim, tá olhando pra mim. Então, ok. Ela olhando pra porra nenhuma, eu tava olhando pro lado, hein? Né, ô só, sem vergonha? Vamos lá. Ok, pronto, a Frida. Tchau, Frida. Beleza. Quem é o próximo? Material de construção. Era ferramentas e esse aqui é material de construção. Então vamos lá. Ok, vamos colocar aqui. Vai ser o manual. Manual. Então, o manual era 35 que eu tinha colocado na outra? É, 35. Ficou certinho para a porta, ficou. Copia, construção, vai ser o manual. Ok, vamos pro próximo. Que vai ser do lado de cá. Que vai ser munição Vanilla. Então, munição Vanilla, vamos colocar o José. Cadê o José? Aí está o José. Clica aqui. 215, não era isso? 215. Muito bem. Copia. Munição Vanilla. Salva. Agora armas Vanilla. Sai. Até logo, José. Volta já. Armas Vanilla. Aqui. Tuf. Tuf. Vai ser o... Quem que a gente vai colocar? O Oliver. Oliver. Objects. Que objects spawn, cara? Você tá doido. Vai ser aqui. Vai ser 35. Muito bem. Copia. Cola aqui. Armas Vanilla. Agora vendedor de carro e vendedor de peças de carro. Até já, Oliver. O vendedor de carro vai ser do lado de cá. Deixa eu colocar ele aqui. Vai ser o Denis. Esse cabelinho, hein, Denis? Vou te contar. Vou botar aqui 60. Tá bom. Pega. Vendedor de carro, o Denis. Deleta o Denis. E aqui o vendedor de peça de carro. O Francis. Francis! 30. Deixa eu ver se tá bom. 30. Tá, um vai ficar virado pra lá, outro vai ficar. Tá ótimo aqui. Bota ele virado um pouquinho mais. Deixa eu colocar aqui 20. Tá bom. Aqui. E vendedor de carros. Beleza, posso apagar ele. E agora a gente para o servidor. Para o servidor. E vai... sai daqui, né? E vai alterar o arquivo Trader Plus General Config. Com as posições do NPC. Tá, então a gente tem aqui o arquivo da nossa trade. Né, já alterado os valores aqui que a gente quer. E tem já esses arquivos pré-prontos aqui. De configuração dos NPCs, de spawn de itens, etc, etc. Mas, como eu vou ensinar vocês a fazer do zero, não vamos usar nada disso aqui. Então eu vou deixar só o primeiro aqui como exemplo, né? E vou apagar todos os outros até chegar aqui no ATM. Tuf! E vou apagar também os objetos, deixar só um de exemplo. E vou apagar o resto tudo. Tuf, pronto. Então,
Lembrando que depois a gente vai ter que refazer todos os IDs, todas as categorias, etc, etc, tá? Mas vamos lá. Trader Plus General Config, ID 0, não interessa. A gente depois vai ter que reconfigurar todos. Eu vou seguir a sequência que eu fiz aqui, tá? Então, o meu ID 0 vai ser médico. Então, eu vou colocar aqui, ó, médico. O que que ele vai ser? Médico. Quem vai ser o meu médico? Vamos lá, NPC posições. Vai ser a minha médica, na verdade, né? Médica. Vou até alterar aqui. Médica. Pronto. Minha médica vai ser a... Quem é o NPC? Aqui, ó, a Linda. Onde fica o NPC? Fica aqui em cima, ó. Vai ser a Linda. Ok. Qual é o nome dela? O nome que eu quiser. Mas eu vou botar Linda porque é o nome do NPC, ok? Qual a posição da Linda? Vamos lá. Vocês estão vendo aqui que depois do ponto tem um monte de número. Um monte de número. E como a posição tem um monte de número, eu vou colocar ela completa. Ok? Aqui, completa. Aqui, completa. E aqui, completa. É a posição completa dela, correto? Vocês estão vendo na orientação que depois do ponto só tem um número. O que que o tio Carlos gosta de fazer? Eu gosto de seguir padrões. Porque normalmente quando você segue padrões, a chance de dar errado é muito menor. Então se depois do ponto tem vários números e a posição que eu peguei tem vários números depois do ponto, não importa eu colocar vários números depois do ponto. Mas se tem só um, o que o tio Carlos vai fazer? Vai pegar só um, ó. Por quê? Porque é um padrão que tá no jogo. Ele não podia ter feito esse padrão com o igual fez no de cima, ó. Que depois do zero do ponto tem muitos números. Ele não podia ter feito isso aqui também. Porque quando você pega a localização, ó, tem um monte de número na orientação. Ele não podia ter feito. Mas por que ele deixou só um? Não sei. Então, mas eu vou seguir o padrão. Porque pode ser que dê errado se eu botar um monte. Então siga o padrão, todo o arquivo que você for programar, todo, de qualquer lugar, siga o padrão do que já tem pronto, siga um padrão. Se você seguir o padrão, a chance de dar erro é muito menor, ok? Dica do tio Carlos. Então vamos lá, eu coloquei aqui a localização dela, a posição certinha e a orientação certinha, ok? Agora falta a roupa, a Linda é médica, eu separei aqui mais cedo, uns arquivos com algumas roupas básicas mesmo, né? Que eu peguei lá daquela trader convencional de cada NPC que eu vou colocar. Para não ter que ficar aqui escolhendo, não sei o que. Mas você pode botar a roupa que você quiser. A roupa e o loot que você quiser. Então aqui, ó. Eu vou colocar... Pegar todo o meu loot. Eu podia fazer um por um. Clica um por um, vem aqui. Troco. Vem aqui, troco. Posso fazer isso um por um. Ou eu podia muito bem copiar todos aqui. Pá. Vir aqui colar. Vai dar erro. Tá vendo? Mas por quê? Tá faltando as informações. Aí é só vir aqui e sair colocando. Ó. A aspas do lado de cá. A aspas com a vírgula do lado de cá. Ctrl-C, Ctrl-V, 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 Ctrl-V. E o último não tem a vírgula. Então pronto. Ou eu podia ficar fazendo uma a uma, ou eu posso fazer de uma vez e depois vir corrigindo os erros. Você, quem sabe, né? Ou então você vem aqui, por exemplo, que não tivesse nada aqui, tá? Ah, são uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então eu venho aqui, copio a primeira, arrumo certinho a primeira, né? E aí copio seis vezes, dois, três, quatro, cinco, seis. Apago a vírgula, aí sim, venho aqui. Tu. Pronto. Da maneira que você fizer, contando que esteja certo, aspas na frente, aspas no final, com a vírgula em todos, menos no último, tá lindo. Vai funcionar do mesmo jeito. A ID 0 tá feita médica. Eu não vou me preocupar com isso aqui agora, porque eu vou me preocupar depois. Então vamos fazer, botar todos os NPCs, todas as posições dos NPCs primeiro, e depois a gente coloca o resto, tá? Eu deixei aqui salvo o ATM, não vou mexer nele agora, mas vou já posicionar os outros. Então é Ctrl-C, dou um Enter aqui, Ctrl-V. Então ele duplicou, eu só vou me preocupar com isso, ó. ID0, ID1, tá? Não vou me preocupar lá no ID que eu tô dizendo aqui no TD Plus ID Config agora.
né? Mas eu vou me preocupar em ser a sequência. O primeiro é 0, o segundo é 1 e por aí vai. Na minha sequência aqui dos NPCs, o segundo é o quê? De ferramentas. Então, ó, ferramentas, role ferramentas. Quem é o NPC? É o Elias, ó, Elias. Então, eu vou colocar o nomezinho dele de Elias. Salvar, mesma coisa, pega a posição dele, troca a posição aqui, pega aqui, troca aqui, pega aqui, Ctrl-C, Ctrl-V, pronto. Orientação, menos 144, um dígito depois, menos 144, um dígito depois. Tá feito aqui o nosso Elias. Vamos para a roupa do ferramentas, ferramentas, trup. Aí, aqui é a aspas. E aqui no final, aspas com a vírgula. E no último não tem vírgula. Pronto. Já tá com a roupinha dele do ferramentas. Quem é o próximo? Comida. Então a gente duplica esse aqui. Ó, tem que ter a vírgula, gente. Não pode esquecer de fazer as coisas certinho. Duplica esse aqui, pof. Esse aqui vai ser o 2. Então, lembrando, ID0, Linda Médica. ID1, Elias Ferramentas. ID2, vai ser Comida. Comida vai ser o Caíto. Então, é o Caíto. Vamos pegar a posição do Caíto. Tuf, aqui. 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 E aqui. Cuidado para não comer vírgula. Cuidado, cuidado. Lembrando, ó. Vírgula, vírgula, último não tem. Vírgula, vírgula, último não tem. Presta atenção nisso. Porque uma vírgula aqui estraga toda a sua trade. Vamos lá. Vendedor de comida. Roupa do vendedor de comida. Podemos ir aqui um a um, tá. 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 Eu acho mais, dá mais ler se fizer isso. Do que se fizer do jeito que eu faço, que é de uma vez só. Mas tô fazendo aqui de todas as maneiras para vocês verem como funciona, tá? Então, ó, vendedor de comida é o 2. Vendedor de ferramentas é o 1. E o vendedor de, a médica é o 0, ok? Então, feito. Quem é o próximo? NPC de posições, roupa vanilla. Então, o 2 está aqui. Vou copiar essa parte toda, duplicar. Essa aqui vai ser o 3. Roupas vanilla, é a role dele. Roupas vanilla. Quem é o NPC? É a Frida. Frida! Ok, a Frida. Vamos pegar a posição da Frida certinha e colocar a Frida no lugar dela. Então, e aqui um dígito, roupa da Frida. Frida, coitada, vende roupa e é a que tem menos coisa. Tadinha. Então, copia aqui, então, aqui, copia aqui. Então, pronto. Frida, é a 3, né? 3, 2, ok. Quem é o próximo? Copia daqui até aqui, Ctrl V. Construção. Ele vai ser o 4. Quem é o vendedor de construção? É o Manuá. Copia aqui o nomezinho do Manuá. Copia a posição certinha do manual. Ai, Carlos, seus vídeos são muito longos. Pula. Depois você reclama. Eu fiz e não consegui. Fiz igual o vídeo e não deu certo. Mas você pulou. Desculpa aí. Mas é o real. Fala pro cara. Mas eu já vi 10 vezes. Então vê sem pular. Aí depois você vai falar. Ah, é verdade. Deu certo. Se eu tô fazendo aqui e tá dando certo, por que que tá dando errado com você? Não tem que dar errado. É que você tá fazendo alguma coisa errada, tá faltando alguma coisa. Você pulou alguma informação importante. Eu sei que é. Então, não adianta depois você ir lá no Discord e falar, eu fiz 10 vezes igual ele fez e não deu certo.
você pulou alguma coisa. Até o pessoal lá do próprio Discord já responde. Assiste com calma que você pulou alguma informação. E é verdade. Então não pule informação. É chato. Imagina o tempo que eu levei para poder fazer esse tutorial para vocês. De poder escrever tudo, pegar informação tudo. Ir no Discord do criador, conversar com o criador, para ele me explicar como funciona. Muitas vezes, anotações e mais blocos de anotações aqui para poder a coisa funcionar. É assim, gente. É assim que funciona. Vamos lá. Construção foi o que a gente fez agora. Agora a gente vai para munição vanilla. Então, vamos duplicar aqui nossa trader ID5. Vai ser munição vanilla. Munição vanilla. Vai ser o José. Vamos copiar aqui o José. Vamos copiar a posição do José. Vários caracteres. Poucos caracteres. É assim que funciona. Facinho e rapidinho. Ó, 5. Roupa do munição. É. Vendedor de munição. Pá. Pá. Copia aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou botar aqui no final. E aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E o 13 já estava feito. Então a gente já tem aqui o vendedor de munição vanilla, tudo com a numeração certinha. Ok. Vamos copiar o próximo. Copia e cola. Vai ser o armas vanilla. Armas vanilla 6. Quem vai ser o nosso vendedor de armas? Vai ser o Oliver. E eu vou botar aqui o nomezinho dele de Oliver. E vamos pegar as posições dele certinha. Copia e cola. Muito bem. E agora a gente vai pegar a roupa dele certinha. Colar aqui. Muito bem. Pá. E copiar aqui. E colar certinho. Muito bem. Temos as roupinhas. E a orientação certinha e a posição certinha do vendedor de armas. Quem é o próximo? O vendedor de carro. Então a gente vai posicionar o vendedor de carros. Tá, é o 7. Quem é o vendedor de carros? É o Denis. Denis. Aqui é vendedor de carros. E é o Denis. Muito bem. Posição do Denis. Coloca certinho. Ai, Carlos. Faz o servidor pra mim baratinho. É rapidinho de fazer. É só posicionar a trade. É só arrumar a trade pra mim. É rapidinho de fazer. Gente, nada é rapidinho no DayZ. E depois você tem que ligar. Você tem que testar. Você tem que ver se tá funcionando. É demora. Demora e não é pouco que demora. Vendedor de carros. Pá. Ropitia. Eu vou até deixar essa... Essa aqui, ó. Já ganhamos 2 cliques aí, ó. Ah, cadê? Aqui é essa. Tá. E aqui é essa. Pá. Muito bem. Roupinha do vendedor de carros, o Denis, que é o 7. Feito. Vamos pro vendedor de peça de carro, que vai ser o 8. Peça de carros. Ó, vendedor de peça de carros. Tá. Quem será o vendedor de peça de carro? É o Francis. Muito bem. Posição do vendedor de peça de carro. Tudo igual a gente faz da todos os NPCs. Presta atenção. Faz com calma. Não deixa de... Não seja afobado na hora de montar o seu servidor.
Monte com calma. Respire. Eu tô levando 3, 4, 5 dias pra gravar esse vídeo aqui, porque eu começo a fazer e tem uma hora que eu também canso, gente. E o calor, assim, tá 36, 37, com sensação de 41 aqui onde eu moro. Então, fica aqui 4 máquinas jogando 70 graus, 77 graus de temperatura pra cima, assim, em cada uma. Então, fica um forno. Então, tem hora que eu paro, vou fazer outra coisa, vou atender a galera do Discord, lá no, dos servidores que eu atendo, e etc, etc. E depois eu continuo no vídeo aqui pra dar atenção certinha, porque senão tem que ser com paciência, você tem que ter calma pra fazer. Senão não fica bom, infelizmente. Tudo que você faz com pressa, com afobamento, sem prestar atenção, vai dar errado, né? Então tá, a gente posicionou todas as nossas, os nossos NPCs e botou a roupinha. Vamos ligar o servidor e ver como que o servidor tá dessa maneira aí, né? E vamos ver como que os nossos NPCs já estão. E aí vamos pegar a posição do nosso ATM. Como que vai ser, onde vai ficar o nosso ATM. Vamos ligar o servidor aqui e ver de qual é. Pronto, voltamos aqui pro servidor. E aqui a gente já tem nossos NPCs colocados, ó. Esse aqui é o vendedor de carro. Tá vendo que não aparece nada, porque eu não configuro... Vendedor de peça de carro, né? Ó, vendedor de peça de carro. Francis, esse aqui é o vendedor de carros, ó. O Denis, se eu abrir, não vai aparecer nada. Nada, nada, nada. Por quê? Porque eu não configurei os IDs ainda. Mas vamos ver se todos os NPCs estão aqui, ó. Vendedor de armas. Não tem nada, não tá funcionando. Ó. Vendedor de munição. Ó, todo mundo aqui, ó. Vendedora de roupa. Opa, o dela tá por causa do ID, tá certo lá. Ó, o dela já tá funcionando. Por quê, Carlos? Porque o ID aqui, ó. O dela, cadê? Vendedora de roupas. Armas vanilla, munição vanilla. Roupas vanilla, ID 3. ID... 1, 2, 3, ó. É o de roupa. Então já tá certo. O dela já tá certo, ó. 3 com 3. Então quando você vai pra dentro do jogo, o dela já tá certo, ó. Tudo funcionando bonitinho, cheirosinho. O dos outros não deve tá, porque o dela foi uma coincidência até. Ó, esse aqui eu não tenho a licença de porte de arma. Deixa eu colocar logo a licença lá. Para eu poder ter acesso a todas as trades, né? Trader Plus, config, não, Bank Database, abre aqui. Cadê? General tá aqui, sobe. Todas as licenças, salvo. Pronto. Ó. Esse aqui tá errado, tá vendo? Tal de arma aqui no de construção de ferramentas, porque o ID dele tá errado. Esse aqui, comida. Ó, tá no de ferramentas. A gente vai corrigir isso. Vamos ver aqui. A Linda. A Linda tá no de comida. Então, mas vocês estão vendo que os NPCs estão aqui e tá tudo ok. Agora a gente vai fazer é corrigir os NPCs com os IDs certinhos. Então, ó, vocês estão vendo que a Linda aqui está vendendo comida, né? Então eu vou sair do servidor. Tem que sair e fechar. Precisa fechar o servidor para poder fazer essas alterações funcionarem certinhos, tá? Então vamos lá. Vamos pro alterar os IDs. Ó, as minhas licenças estão aqui, não vou precisar disso agora. Vamos lá, banking, posso fechar isso aqui que a gente regula daqui a pouco. Ah, não peguei a posição do ATM, mas pego daqui a pouco. Vamos resolver isso daqui, vamos lá. Primeiro trade, é a Linda médica. Então a gente tem aqui ó, vou passar pro lado de cá. A Linda médica é o ID 0, quem que é o ID 0 aqui ó? É comida? Não, não é comida. A comida vai ser quem? A comida vai ser... Deixa eu puxar aqui certinho. Onde tá as coisas médicas. Se é que tem aqui, né?
Medical. É, que tá vendendo aqui. Então, vamos separar. Vamos copiar aqui. Ctrl-C. Eu vou até fazer melhor, gente. Eu vou dar um Ctrl-C aqui tudo. Criar uma categoria nova. Colar pra cá. Arrastar pra cá. E vou pegar todas essas daqui e apagar. Ó. Igual eu fiz lá do lado de lá, eu vou fazer do lado de cá. Tá? Então tá. A primeira categoria, o ID0, é médico. Aqui, ó. É a médica. Tá? Então, o que vai vender aqui nessa categoria do ID0? Só produtos médicos. Então, tá aqui, ó. Medical supplies, medications e só. Médico vai ser isso. Salva. Qual que é a segunda categoria? Ferramentas. Vai ser o ID1. Então, eu vou duplicar esse daqui. Igual eu fiz no outro. Vou botar uma vírgula. Dupliquei. ID1. O que vai vender no ID1? Ferramentas. Vamos pegar aquele que a gente fez aqui. Tudo que é ferramentas, ó. Ah, ok. Ó, tools. Essa daqui, ó. Que vai ser o ID1. Então, tudo que tá aqui. Ctrl-C. Vou colar aqui. A licença que ele precisava. A licença de construção. Cola aqui. Então, ó. ID0 é médico. Coisas médicas. ID1, ferramentas. ID1, ferramentas. Tudo que vende nas ferramentas. Ok? O que é o ID2? O ID2 é comida. Então, duplica aqui. Vai ser o que for de comida. Tá lá em cima, ó. Vegetal, meat, partes de animal e bebidas. Copia. Aqui é 0, 1, 2. Comida. Não precisa de licença. Ó, fiz a comida. Ok? Quem que vai ser o próximo? Vai ser roupas vanilla. É o ID3. Então, duplica aqui. 3. O que for de roupas vanilla... Já estava até certo aqui, né? Que era isso daqui, ó. A gente copia, tá. Cola aqui, tal. Pronto. Não precisa de licença, não precisa de licença. Ok? Feito. O que vai ser o 4? Construção. Coisa de construção. A gente copia aqui, cola. Vocês não estão vendo que eu estou fazendo do zero, gente. Para mostrar para vocês como funciona do zero. Então, construção. Aonde que estão as coisas de construção? Tá aqui, ó. Construção. Aí eu criei um novo aqui, que foi a munição. Cadê? Teve construção, roupas, comida. Tem o ID1, que é ferramenta. Eu botei o ID1 ferramenta. Tá igual de construção, né? Então a gente pode botar, ó. Tá, eu não vou chamar o... Como eu não separei as categorias, por exemplo, eu podia ter um mod do BBP. Tá, vamos fazer uma coisa aqui. Né? Como eu botei ferramentas, vai ficar as ferramentas. Esse de construção aqui, eu vou colocar um outro mod. Vamos colocar... Ah, Carlos, eu quero colocar o BBP. Então a gente vem aqui, onde a gente baixou os mods... Base Building Plus. Tá aqui, ó. Base Building Plus. Vamos abrir. Vamos lá para nosso servidor. Base Building Plus. Tá aqui. E o BBP Item Pack, né? Que é o mais usado. Vamos jogar para lá. Pronto. Vamos abrir aqui a nossa key. Jogar lá para dentro. BBP Item Pack é o mesmo key? É a mesma key. Só para ter certeza, é essa mesmo. Pronto. Então, BBP, BaseBD Plus, Info, ok. Breaking Charge, Vanilla, Livonia, Types. Vamos jogar o Types para cá. Types, underline, CE. Beleza, tá lá. Vamos pegar o Types também do Item Pack. BBP Item Pack, Info, BBP Item Types, Ctrl-C,
EBP Item Types. Deixa eu ver se tá certinho. Não, tá errado. Que o imbecil que fez o mod não faz a coisa certa. Tem uma raiva disso. Não sei se vocês perceberam, mas eu tenho um pouquinho de raiva de gente que não sabe fazer direito as coisas. Vamos lá. Server test. Vamos pegar aqui o types original. Tem que ter... Canso de falar, ó. Tem que ter as duas primeiras linhas do types no arquivo de types. E tem que ter a última linha do types igual em todos os arquivos. Senão, não funciona. Zé Ruela, dono de criador de mod, faça a coisa certa. Porra, mano. Que isso, cara, uma raiva de gente que faz isso. BBB types, mesma coisa. Cola aqui o final. Copia aqui o início. Cola aqui. Pronto. Agora esse types funciona. Que mais que eu preciso fazer de types aqui nesse servidor? Eu acho que o Trader Plus também tem types, né? Tem, ó. Central Economy. Muito bem. Então, copia aqui. Vou jogar lá pra dentro. Permissions. Types. Pronto. E o Central Economy dele aqui é só dizendo como funciona aqui embaixo, tá? Então eu vou copiá-lo. Ai, Carlos, o que você está fazendo? Está fazendo muito rápido, eu não estou vendo. Vai no nosso YouTube, nosso canal do YouTube, e vem aqui, ó. Como configurar mods e types de modo profissional. Você vai fazer a melhor coisa para o seu servidor. Aprenda isso aqui, faça isso aqui, que você vai fazer a coisa certinha, ok? Então, deixa eu abrir aqui o Economy Core. Joga pra cá. Cola aqui embaixo, vai ser Types Mods Extras. Pronto. Só pra... Types Mods, pronto. Aí, o nome da pasta. Que é o nome da pasta que tá todos os types. É essa aqui. Aí, tuf. Aí, o Trader Plus já tá aí. Já tá lá, copia os outros. Eu faço um pouco diferente naquele vídeo que eu ensinei, mas o princípio é o mesmo, tá? Tuf. E tuf. Ou seja, o types da Trader Plus já tá ok. E o do BBP também já tá ok. Mas tem mais coisa para configurar no BBP. Afinal de contas, a gente está colocando uma categoria nova. E aí, como é que a gente faz isso? Como é que a gente vai configurar, né, essa categoria nova com o BBP? Vamos lá. Dentro da pastinha info tem aqui enable vanilla server config base video é o exemplo de configuração. Class names, tudo que vende no BBP tá aqui, ó. Item a item, né? Você pode ir na página do criador do mod e ver se já tem pronto a trade pro Trader Plus. Então vamos achar aqui a página do criador do mod. Vamos aqui em discussões e vamos procurar aqui, ó, alguma coisa Trader Plus, ó, BBB Expansion, How to Edit, Need Help. Vamos pro próximo. Missing não sei o que lá, tarará, tarará. Você pode perder um tempo aqui procurando alguma coisa que já tenha pronto, né? Ou seja, muita gente trader file, esse aqui é para o outro tipo de trader, mas aqui, ó, Trader Plus BBP Item Pack. Muito bem, a gente vai abrir aqui, ó, já tem aqui pronto, categoria BBP, etc, etc, ó, que legal. Então, vamos copiar isso aqui. Ó, copiar. Cadê? Download. Podia só copiar. Round. Ó, Ctrl A, Ctrl C. Vamos abrir um novo aqui. Ctrl V. Então, vamos lá. Esse aqui é para a parte de preço, tá? Mas, para as categorias, a gente precisa de quê? A gente precisa disso aqui, ó. BBP. A gente troca aqui. Próximo, BBP Item Pack,
Base Build Letters. Base Build Letters. E só. Esse aqui é a categoria do BBP, que é o 4, que vai ser a 4, vai ser a construção. 4, BBP, BBP Item Pack, BBP Letters. E o resto das informações, Carlos, que a gente pegou aqui, vai ficar dentro da Price Config. Ó, Price Config. Vai lá para o final da Price Config. Coloca uma vírgula aqui, dá um enter, aí você vem aqui, ó, e copia e cola, ó, letters, item pack e BBP, tá vendo que tá igual, ó, ó, categoria name, produtos, ó, categoria name, produtos, aqui embaixo, ó, categoria name, produtos. E todos. Depois você vem aqui e altera os valores. Aqui, gente, é o valor de que você vende para o trade. E aqui é o valor que você compra no trade. Tá? Então é aqui que você regula. Aí tá lá, lembrando que de um para o outro tem vírgula. E no último não tem vírgula. É assim que você aprendeu como adiciona um mod para vender na sua Trader Plus. Você acabou de aprender como adiciona mod para vender na sua Trader Plus. É assim. Você baixa o mod, instala o mod no servidor, aí procura os arquivos da trade dele e coloca. Eu podia muito bem não ter esse arquivo nativo do servidor. Eu teria que vir no class name, ó, e pegar item por item e colocar aqui no price config item por item. Com as informações daqui pra frente. Que é as informações de cada item. Ok? Mas já tinha pronto. A gente não precisa dessa parte, porque já pegamos pronto lá da internet e fizemos aqui. Então tá feito os produtos no Trader Plus Price Config, onde você configura os preços. No Trader Plus General Config, a gente configurou qual é o ID. E no Trader Plus ID Config, a gente configurou o que vai vender nessa categoria, ok? E aqui agora a gente vai ver como é que a gente configura os valores, tá? Você vem aqui naquele arquivinho do Wiki lá. Trader Plus Price Config, que aqui está te explicando certinho, ó, como funciona cada coisa, o que é cada item desse aqui, ó, depois do nome, ó, tem uma vírgula, prof, que é cada um desse aqui. Você abre lá a Wiki, né, aquela paginazinha, e está lá, o primeiro aqui é o class name, deixa eu fechar essas outras aqui por enquanto, não, só por enquanto, ó, bota pra cá. O primeiro aqui é o class name, o nome do item. O segundo aqui é o coeficiente que você vai ter de venda, ou seja, você pode colocar que ele precisa estar 78%. Você pode traduzir isso aqui, tá, gente? Muitas vezes ele não traduz, mas você copia e cola no tradutor que ele funciona. Aqui é o coeficiente de venda, ou seja, ele tem que estar de como é que eu posso dizer, até 78% pristine, né, para poder funcionar, ou seja, para poder vender, ele não pode estar muito detonado, alguma coisa assim. Aqui é o estoque máximo, quando está menos 1, quer dizer infinito, tá? Então, o estoque máximo que tem desse item, a quantidade que tem na trade, o preço de compra e o preço de venda. Quando no preço de compra ou no preço de venda tiver menos 1, quer dizer que ele não... Por exemplo, aqui, ó, preço de compra, preço que a trade vai vender para você, né? O preço que você compra da trade. E esse aqui é o preço de venda, o preço que você vende para a trade, né? Então, se tá, no caso aqui, né, 23 mil o cimento, você compra um cimento por 23 mil, mas você não consegue vender o cimento para a trade. Ah, eu quero que o seu cara, vamos supor aqui, que o cimento custe 5 mil na trade, e se eu tiver um cimento queira vender na trade, ele custe 1.000. Então tá aqui, é esse aqui que funciona. É só você pegar esse arquivo, né, esse arquivinho que eu te mostrei, e abrir aqui, ó, Trader Plus Price Config, que vai te dizer o que é cada item desse aqui. Né, não tem como dar errado, né, só se preocupa com isso. Que aqui é o preço que você... compra da trade, e aqui é o preço que você vende da trade, desse item aqui, tá? Muitas vezes é diferente aqui para carne, vamos supor aqui, ó, meat, ó,
carne tem a, essa aqui quer dizer que a carne tem que estar até 75% boa, senão não vende. Você quer deixar a carne para vender inteira, você bota menos um. Tem umas coisas dessas que é só você ler isso aqui com calma, que ele vai te ensinar exatamente a como que você vai usar essa parte na trade. Ok? Vamos para a próxima. Qual é a próxima categoria que a gente tem aqui? Pulando construção, vai ser munição vanilla. Munição vanilla e D5. Então a gente vem aqui, duplica, copia, 5. Aí vamos procurar aqui as munições vanilla. Onde elas estão? Aqui, ó. Caçadão, shotguns, ammunition. Então é daqui pra lá, ó. A munição daqui, magazine. Ok. Munição vanilla é isso aqui. Munição, magazine, o resto faz parte do armas vanilla. Então eu vou até tirar isso aqui. Tira isso aqui. Sai de armas, caçador, baionete, flashlight. Ok. Eu posso botar muito bem munição e acessórios, né? Que aí eu boto compensei, supressores, óticas. Eu posso botar, vou botar isso aqui, ó. Ctrl X. Vai ser munição e acessórios. Então eu venho aqui, ó. Eu coloco munição e acessórios vanilla. Correto? E aí, feito isso, a gente colocou as óticas, né? Acessório vanilla. Munição e acessório vanilla. 5. Aí, 5 vai ser... deixa eu voltar aqui. Vai ser munição, magazine, óticas, supressores, compensators, bayonet, flashlights. Tem mais alguma coisa aqui? Não, isso aqui pode ficar... Na parte de arma mesmo. Ok, então a 5 é isso aqui. Vamos de novo lá. 5, 6 é os armas vanilla. Então agora vai o resto das coisas que a gente tava vendo ali. Então 6 vai ser tudo isso aqui, tá? Então 6. Lembrando que a última não tem vírgula. De uma para outra todas tem aqui, tá? Vamos para o próximo, que vai ser vendedor de carro. Então, 7. Lembrando que o nosso vendedor de arma aqui precisa de licença, né? Então, ó, vendedor de armas precisa de licença. Mas o vendedor... Cadê? É esse aqui? É. De munição não precisa, então eu coloquei só aqui no vendedor de armas, tá? O vendedor de veículos, cadê eles aqui? Tá aqui, ó. Eu vou até copiar essa daqui até embaixo, ó. É a categoria aceita, então vem de categoria até aqui, ó. Pronto, que aí fica certinho já com a licença do VIP, tá? Então a gente tem o porte de arma, vendedor de carro. E o vendedor de peça não vai ser aqui, vai ser o próximo. Então a gente vem aqui, ó. O vendedor de peça não precisa de licença. E aí é o vendedor de partes. Veículo e partes. Vai ser o vendedor 7, correto? Vendedor 7 não, vendedor de peça de carro. Vamos só conferir uma coisa aqui. Vamos desde o início. O 0 é o médico. 0 é o médico. 1 é ferramentas. Tá aqui, ó. 1 ferramentas. O 2, comida. 2, comida. D2 e D2. 3, roupa vanilla. 3, roupa vanilla. O 4, construção. 4, construção. O 5, munição e acessórios vanilla. Munição e acessórios vanilla. Ok? O 6, armas vanilla. 6, armas vanilla. O 7,
vendedor de carro. O 7, vendedor de carro. O 8, vendedor de parte de carro. Vendedor de parte de carro. Então tá certo. Ok? Vamos salvar. Vamos salvar. Salva aqui. Salva aqui. Muito bem. E vamos colocar o servidor online para descobrir se está funcionando essas coisas e colocar também o nosso ATM no lugar certo, né? Nosso caixa do banco no lugar certo, ok? Bom, entramos aqui no servidor de volta, né? A Frida já estava certa, né? com as coisas dela, mas vamos ver os outros vendedores. Esse aqui é o de ferramenta ou construção? Construção. Ah lá, ó, os itens do BBP. Estão todos aí. Geralmente, quando não aparece assim, tá errado, tá, gente? Ó, se eu mandar comprar, não vem nada, ó. Tá com algum erro. Então, provavelmente, os itens desse negócio que eu peguei lá na internet tá zoado. Vamos ver isso já. Vamos ver se o resto tá funcionando aqui, ó. Ferramentas, ok. Tudo certo. Quando não aparece a foto, tá zoado. Pode saber que tá errado. Comida, bebida, medicação, aqui é de roupa, isso aqui a gente já viu, aqui é o de arma, como eu tenho a licença, vai funcionar, ó, tá tudo aqui, o vendedor de munição, tudo aqui certinho. O vendedor de carro, tá tudo aí. E o vendedor de partes de carro, tudo aí. Então, o que deu errado? Primeiro, vamos colocar aqui, primeiro, antes de mais nada, o nosso ATM, né? Vamos colocar esse ATM aonde? Vamos colocar o ATM aqui no meio, talvez. Ou aqui no centro de tudo aqui, ó. Vou colocar aqui. Então, vamos posicionar ele certinho. Deixa eu fazer aquele negócio de novo para não dar ruim. Deleta. Aplica. Tararam, ok. Aqui, aqui. Object. Item spawn. Deixa eu fazer diferente. Deixa eu... Object builder. Cadê aqui a nossa trader principal? Aí vou chamar, como é que é o nome lá no arquivo? ATM Bank. Então a gente vem aqui, ATM Bank, posiciona certinho onde a gente quer. Um pouquinho mais pro lado, aqui assim. Tá entre os dois bingulinhos aí. Tá. Aí. Vê se ele não tá tomando chuva. Não, tá certinho. Ok. Aí vou salvar aqui só pra pegar a posição. Se eu botar pelo VPP, ele não funciona, tá vendo? Ó, não tenho acesso. Aí é só pra pegar a posição dele mesmo. Aí eu venho pra cá. Vou criar um novo aqui. E esse aqui vai ser as coordenadas do meu ATM. Não vou salvar. Eu vou colocar aqui, não vou salvar para não dar ruim. Eu vou só colocar. Depois que eu fechar o servidor, eu salvo ele direitinho. Um dígito só. Um dígito só. Pronto. Outra coisa que eu queria colocar. Aqui embaixo tem os objetos, né? Eu queria colocar, aproveitar aqui na nossa... Nossa, deixa do lado de cá. Object. Trader principal. E deletar esse ATM aqui. Muito bem. Legal. O que eu quero colocar? Eu quero colocar uns guardas. Então eu vou usar aqui para colocar uns guardas estáticos. Tá? Então vamos colocar aqui uns guardinhas de vigia do lado de fora. Talvez. Ou aqui dentro. Vou colocar aqui dentro. Uns guardinhas de vigia. Então eu vou spawnar. Um survival vai ser Lewis
Leus. Leus, você inclusive foi na posição certinha, Leus. Ou quase, né? Vamos colocar ele um pouquinho mais viradinho, tá aqui, 20. Tá ótimo. Ó, Leus. Pega a posição dele. A NPC posições vai ser guarda, torre, entrada. Entrada. E o outro vai ser guarda, torre, secundária. O outro vai ser guarda, guarda, portão. E guarda, tenda médica, tá? Ou seja, eu vou botar alguns guardas no servidor. Sai fora você. Vou botar um guarda aqui. Do lado de cá. Depois eu faço uma casinha pra ele. Vai ser o Queen. Caramba, tá dando relâmpago e chuva aqui onde eu moro. Oi. Rapaz, o trem foi feio. Minha cachorrinha tá pulando meu colo aqui agora. Mas, menino, o trem foi feio. O Rolf do lado de cá. Bora, cadê? Ah, abriu. Ah, 60. Um virado pra cá, o outro virado pra lá. Então, esse aqui vai ser um guarda do portão. Guarda do portão 2. E o guarda do portão 1 vai ser o outro. Esse eu vou deixar até mais irado. Vou botar aqui com 0. Pronto. Esse virado pra cá, o outro virado pra lá. Guarda-portão, guarda-portão 2. Vamos para o guarda da torre secundária. Vamos para o guarda da torre secundária. Então. Que objeto. Aqui. Ah, Elias. Ok. Cadê? Aqui. Ah, 30? É muito? Não, tá bom. Elias. Deleta. Ah, guarda da torre secundária. Elias. Agora guarda da tenda média. Já deletei? Já. Tenda médica, né? Vou botar um guardinha aqui. Só pra ele guardar a médica. 60, 80, 110, tá bom, 110 tá bom. Ctrl C, deleta, e esse aqui da tenda médica. Ok, então temos aqui todos os NPCs, NPCs estáticos. Vocês estão vendo que eu gosto de identificar tudo, gente. Pra quê? Pra depois você ter isso aqui guardado e você saber pela posição quem é quem, entendeu? Faça as coisas organizadas. Seja organizado nas suas coisas que você vai conseguir ser muito mais ágil em tudo que você faz, né? E aí agora a gente vai botar esses NPCs no jogo. Onde que a gente coloca? Bom, se você tiver algum objeto pra colocar... É aqui, por exemplo, eu quero colocar uma mesa, uma decoração, alguma coisa assim. Você pode fazer pelo VPP, é mais ou menos o mesmo processo. Você faz pelo VPP ou você pode fazer por aqui, para ele já ficar nos arquivos da trade, né? Uma barraca, alguma coisa, não sei o que lá. Se você não tiver o VPP e estiver usando somente o Trader Plus, você spawna por aqui. Você bota o nome do objeto, a rotação e tudo mais. Mas se for um NPC,
que você queira que não tenha acesso, né, a trade, nada, mas só o NPC, a programação é essa aqui, ó. Por exemplo, eu já tinha feito aqui, copiei só para vocês verem. Em vez do ID da trade, você vai colocar menos 1. Porque ele não vai ter trade nele. Menos 2 é ATM. Por exemplo, você pode colocar um urso estático e o ID dele ser menos 2, que ele vai virar uma trade. Por incrível que pareça, mas é assim que funciona. Entendeu? Então, qualquer objeto que você colocar aqui o menos 2, ele vai funcionar como um caixa de banco. Então, se você colocar um menos 1, é um NPC estático sem interação com o trade. A única coisa que você vai checar é o pulso dele. Então, eu estou colocando aqui... Vamos colocar esse guarda aqui, que é o 9068 152064. Tá. E a orientação dele, 0. Quem é a orientação 0 aqui? Lewis. É esse primeiro aqui. A orientação dele, eu vou deixar como 0 mesmo. 0, 0. Tá? Ok. Vamos pro próximo. A gente duplica e sai colocando. Próximo. É o Elias, copia, Elias, guarda, aí vai ser o quê? 90, tá, aqui, orientação, esse aqui é, vou deixar zero também, porque esse aqui também é outro guarda da torre, né? Vocês vão estar olhando mais ou menos pro mesmo lugar, não, deixa 30. A gente vê se está errado. A roupinha, o que que eu fiz aqui? A roupinha, tá a mesma roupinha do vendedor de arma, tá? Então eu botei a mesma roupinha aqui, depois no seu você muda para qual você quiser. Lembrando que o ID dele tem que ser sempre menos 1. Qual que é o próximo? É o guarda do portão. Vou pegar a localização dele. Vou deixar todos com a mesma roupa, porque afinal de contas é o Army. E aí é padrão, né? Então, ok, orientação desse, 0. Guarda do portão 2. Ok, 90, 42. 5.6. 20, 58. Orientação 59. Não, tá 60, porque é 59.9. E o outro da tenda média. Tenda médica. Aqui. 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 E 110. Ok? Vou identificar certinho. Porque eu sou desses. Guarda tenda médica. Guarda portão 2. Guarda portão 1. Guarda torre secundária. E guarda torre de entrada. Salvo. Ok, ok, ok. Agora é colocar o servidor online e testar. Bom, voltamos aqui pro servidor. E agora, ó, tá todo mundo aqui com o... sem a interação de trade, tá vendo? Todos os bonequinhos no lugar certo. Ó. Todo mundo aqui. Deixa eu colocar... deixa eu colocar como ADM, né? Pra eu não morrer se eu cair. Tirar aquele troço lá. Player Hill. Pronto. Agora eu posso fazer assim. Melhor. Ó, todos os nossos NPCs. Tira esse troço daqui. Funcionando. Ó, de armas. De munição. De construção, que tava errado lá. De roupas.
de comida. Tá parecendo um sushi man. De ferramentas. Outro guarda, sem interação. E a médica. Ou seja, tá tudo funcionando direitinho. Tudo direitinho, tudo perfeitinho, ó. O do vendedor de peça de carro. E o vendedor de carro. E o ATM. Tudo funcional. Então vocês viram, não é difícil de montar, não é difícil de fazer, mas é trabalhoso. Você tem que ter a boa vontade de fazer as coisas, de ter o trabalho, né? Agora com o BBP aqui, ó, você pode construir um portão, né? Pra sua trade, fazer as coisas direitinha. Então, ou seja, fica muito legal. Se você tiver tempo, se você tiver paciência, né? Mas se não tiver, pode me chamar que eu faço pra você de boas, tá bom? A gente só me mandar abrir um ticket aqui no nosso Discord, que eu faço pra você a trade toda configuradinha, com soldadinhos, com decoração toda perfeitinha, do jeito que você quiser. Configura os seus mods, porque você viu, né, como é pra configurar o mod na trade, né? Você vai ter que configurar ela, depois jogar aqui na categoria de preço, depois configurar no ID certinho, né, a categoria do mod que você tiver. Isso funciona com tudo, com carro, com helicóptero, com itens de roupa, com tudo. Você tem que configurar certinho aqui na categoria, pegando no mod direitinho, né, para configurar. Então, assim, dá um trabalho danado, mas fica bom, fica feito. Né? Então esse foi o tutorial de hoje. Não deixe de se inscrever, de ver aqui todos os vídeos do nosso canal, que você vai ter tudo certinho para construir seu servidor. Entra lá no nosso Discord, vem aqui nessa parte de problema e solução, cria sua dúvida aqui ou busca para saber se alguém já respondeu uma dúvida parecida com a sua. Vem aqui no Fala Comigo, ó, coloca a sua dúvida aqui, que a galera ajuda, que eu ajudo, tá bom? Mais uma vez, muito obrigado. Deus abençoe. Feliz Natal a vocês. E que a gente possa ter um final de ano abençoado, tranquilo, livre de problemas, de estresse. E que Deus abençoe você e toda a sua família. Tá bom? Um grande abraço. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.